É, meus caros, o cenário tá feio. Eu separei aqui algumas informações. Hoje foi bem corrido, né? Mas eu separei aqui algumas informações que pode mudar a sua visão de perspectiva aí do que tá acontecendo no mundo, tá? A gente tá tendo muitos agravantes que não são positivas e a gente pode ter uma crise generalizada, tá? Não tô só falando de crise no, nos mercados financeiros, não. Eu tô falando de crise alimentar e de aparelho, enfim, uma crise generalizada, o aumento de tudo, todos os preços, tá? Eu vou trazer aqui algumas coisas muito relevantes para vocês. Um sinal de alerta, tá, meus amigos? Porque o cenário não tá positivo, não, tá? E a gente vê nitidamente esse reflexo impactando o cenário do mercado variável, o cenário do mercado tradicional, tá? A gente pode estar vivendo o início de algo extremamente nunca visto na história, tá? Em nenhuma crise a gente passou, né? Isso eu tô falando. O planeta por algo que está acontecendo agora, tá realmente algo muito preocupante. Eu vou trazer aqui para vocês algumas matérias já já, tá? Deixa eu ver quem que tá por aqui. Vamos ver se a nossa live segue em pé, né? Se ninguém vai derrubar ela hoje, né? Vamos ver. Giovanni Barros, estamos na área. Olha só, quem é membro do canal, eu fiquei de mandar um vídeo hoje lá, tá? Eu não consegui mandar o vídeo porque foi corrido, mas eu mandei lá um áudio lá no grupo, tá? Ou depois da live, ou no máximo amanhã de manhã, o vídeo está liberado para vocês, beleza? Giovanni Barros, Brasil pela Verdade. Diogo Laurindo, CL Gameplay, Criptolistagem, Conspirativado, Bruno Visoli, Papai Quer Teta. Ulianovski era o chefe cavaleiro do Apocalipse, levou seus sectos para o inferno. Quem acreditou, meu irmão? Complicado. Janilson Santos, Márcio Tasso, Eduardo Comba. Deixa eu só diminuir aqui um negócio aqui. Show. Eduardo Comba. Bruce Zil, Valdejão Loureiro Neto. Bateu em um ponto importante, 25.400. Quase foi na média 200, né? Quase foi lá. Mas calma, calma, que a gente tem um cenário todo negativo aí pela frente. Isso pode impactar em muitas coisas nunca vistas antes, tá? A gente vai falar sobre isso. Região da Rosa, Devlin Nunes Cavalcante, Gabriel Moura, Murilo Paulão, Miguel Biscoito, Felipe Saraiva, Edson Paulino, João Antônio David, Fábio Criptoler, Alexandro, Leandro Richard da Silva, Eli Antunes, Laura Estressada, Laura, a Lauer tá estressada, a Lauer tá estressada. Deixa eu ver. Tô tradando nos 5 minutos aqui, tomei 3 stop mais feliz porque a live começou. Calma. Calma que o cenário tá ruim. Fica calmo. Espera o mercado repicar aí pra gente entrar em short, tá? Não tá favorável não. Bora, bora. Mix Arts, Renato Mantovani. Duarte. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Renato Mantovani, tá aqui. Gabriel Moura. O que tá rolando a gente vai ver. Deixa a galera aí entrando aí, tá? Já vou mostrar pra vocês. Tomara que. Vamos fazer uma corrente aí pra live não cair. Pra não hackear. Foi um hacker mesmo que ontem ficou derrubando a live, tá? Foi um hacker. Eli Antônio Júnior. Quem tá tomando na cabeça aí, manda um alô. Estava dolarizado e entrei achando que iria pegar um repique. Tô preso no topo. Mas tu entrou aonde, Eli? Aonde tu entrou? Comprou no topo de novo, cara? Glauco Andrade, Finlândia. Também tem esse quesito aí que a gente pode falar aqui também. Acho que tem até uma matéria aqui que eu vou falar sobre ela. King Flor, Gorducho, Itamar Mendes de Oliveira. Tô um tempo sem internet, por isso saí do grupo de sinais morando na zona rural. Olha. Pra mim vai ficar o ano inteiro corrigindo. Nem tô entrando ainda. Acho que vai vir mais em todos os mercados. Eu acho que vai vir algo nunca visto na história, tá? Já até fiz vídeo sobre isso. Mas eu quero abrir os olhos de vocês para o que está acontecendo no mundo, tá? A gente não pode olhar o cenário de cripto e achar que ele é imbatível, que vai subir. Se tiver um caos mundial, meus amigos, o cripto vai ser, as criptos vão ser o que mais vão sofrer. Vocês podem ter certeza disso, tá? Ninguém vai ficar em renda variável se tiver pegando fogo no mundo, tá? Eu vou chamar a atenção de vocês aí, daqui a pouco eu mostro. Deixa a galera entrando aí. Cristiano Gomes, Felipe Saraiva,
Fábio Motovlog, Rodrigo Pereira. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quanto tempo a gente tá de live aqui. Tá 5 minutinhos. Vou começar aqui a trazer as notícias para vocês. Só acabar aqui, ver os últimos aqui. Emerson dos Santos Oliveira. Viu que a China está em lockdown? Sim. Homem Homo Deus. Cladir, Miguel Biscoito, Luciano Vett. Espero que você não se torne Augusto Baques. Precisa ter mais humildade. Bom, eu sou humilde. Se você não acha que eu sou humilde, aí é complicado, cara. Porque humilde eu sou. E quem acompanha aqui há bastante tempo sabe disso. Às vezes você não identificou comigo. Aí, cara, aí é coisa sua. Vicente Augusto. Riqueses, Omar, Laila. Tamo junto, meus amigos. Tamo junto. Vamos começar a ver aqui o que que a gente pode trazer para vocês, tá? Bom, primeiro vamos falar da Luna, né? Que eu fiz até um vídeo aí falando para não comprar Luna, né? Depois que ela começou a cair e ela simplesmente despencou. Piramidão concluído com sucesso, né? Faliu. Luna faliu. Então muito. Caraca, olha aqui, 0,000009. Faliu de fato a Luna aí, tá? Quem compra a Luna é louco, achando que ela vai voltar. Isso aqui foi um piramidão, né? Até fiz um vídeo aí que eu fiz esse símbolo aqui, ó. Fiz esse símbolo aqui, ó. Tá? Piramidão, tá? Não entrem em Luna porque vocês vão ter dor de cabeça. Beleza? Não faça isso. Isso aqui foi um projeto de scam. Isso aqui acabou desencadeando um efeito cascata em vários outros setores, inclusive a Tron. Vão testar esse stablecoin da Tron, tá? Então, se também a paridade não for um para um da Tron, se eles não conseguirem fazer isso, cara, a Tron também vai a zero, hein? Então, tomara que não. Deixa eu até ver como é que tá a Tron aqui. TRX, USDT. Deixa eu até ver como é que tá aqui. Já tá vermelho, mas tudo tá vermelho, né? Então, bom, tá normal, né? Tá igual todas as outras moedinhas, né? Mas se der problema aí na stablecoin da Tron também, pode tomar lapada para baixo. A gente teve um aviso muito, muito claro, né, sobre essas moedas, esses projetos que tentam fazer paridades em stablecoin, tá? Isso serviu de alerta para você ter cuidado. Até um tempo atrás, muita gente estava falando que Luna era o melhor projeto DeFi que foi criado, que Luna iria engolir o Ethereum. E o que aconteceu? Luna faliu e muitas pessoas faliram, inclusive levando várias pessoas ao suicídio, tá? Um projeto que tinha como finalidade aí vários fatores que não vem ao caso falar aqui, acabou falindo aí muita gente e muita gente se suicidou de fato, falando em suicídio, tá? Isso é muito sério, tá? Então você não pode vestir camisa de nenhuma cripto nesse mercado. Cripto você tem que entender que é o Bitcoin e abaixo do Bitcoin é no máximo Ethereum, beleza? A gente tem alguns projetos que acabam até sendo no papel tudo é bonito, né? Tem até alguns projetos que tem no papel ali muitas coisas bonitas, mas na prática a gente sabe que uma vez as pessoas testando aquilo ali, se realmente é verídico, cara, acontece o que aconteceu com a Luna, que foi a zero, tá? Então a gente tem que estar preparado para tudo. Por isso que você tem que ter stop, porque imagina quem não botou stop em Luna, acreditando que era uma quedinha que ia comprar mais, né? Imagina só. Vou botar aqui o gráfico de Luna. Isso aqui serviu de alerta para muitas criptos, então muita gente vai começar a testar diversos setores, né? Cara, que Luna faliu em 2 semanas. 2 semanas Luna faliu. E detalhe, conforme ela foi caindo, a galera foi alavancando em Luna. E a gente vai ter um teste de moedas que tem aí supostamente stablecoins em massa. Então, se as baleias virem qualquer tipo de anormalidade, vão despejar. E quem tiver comprado, cara, vai tomar na cabeça. Então, toma cuidado, tá? Toma cuidado. Antes dela cair, eu não imaginava, acho que ninguém imaginava que a Luna fosse cair para abaixo de 1 dólar. Mas quando a Luna tava aqui nos 80, cara, 80 dólares, 85, eu já tinha feito vídeo falando que ela poderia cair e voltar aos 30 dólares. Eu fiz vídeo aqui falando que ela poderia voltar nos 30, eu esperava os 30. Agora ela caiu
abaixo de um dólar, meu amigo, piramidão decretado aí, e isso acabou chamando alerta para várias altcoins aí, tá? Então, para vocês verem que um projeto que estava no top 5 de criptomoeda foi o maior golpe da história no setor de cripto. Deixa eu até ver quanto que ela tá de market cap aqui, a Luna hoje. Ela ainda deve estar na casa dos milhões ainda, deixa eu ver aqui. Luna, 767 milhões. Aqui, ó. Mesmo com essa queda brutal, hecatômbica, a gente está aqui. 1 bilhão que está aqui, né? 100 mil, milhão, 1 bilhão. 1 bilhão que está aqui. 003. Não está isso aqui, não. Isso aqui não está, não. Aqui deve estar com 200, 300 milhões aqui, ou abaixo disso. Não está com isso tudo aqui, não, tá? 003, a gente está bem abaixo disso. Deve estar aí com 100, 200 milhões de market cap a Luna, tá? Então, um projeto que estava ali no ranking do top 5 de cripto, falindo, né? Bitcoin faliu essa cripto aí. Isso chama um alerta aí para você ver que você não pode entrar com 100% do seu patrimônio em qualquer projeto. Tudo que não for Bitcoin é extremamente arriscado. Por isso que muita gente fala para você colocar 1% do seu patrimônio, 2% do seu patrimônio, no máximo você gosta de correr risco, 5, 10% do seu patrimônio, para não acontecer isso. Muita gente entrou em ruína com a Luna. E você não pode ser esse tipo de pessoa. A gente já está num cenário ruim, um cenário caótico. E aí você pega o seu patrimônio, investe num projeto, você não coloca stop e, cara, do dia para noite, se a gente colocar aqui no gráfico diário da Luna, você vai ver que em 3 dias a Luna derreteu, a Luna faliu, tá? Luna USDT, vamos botar aqui o gráfico diário aqui, ó. Gráfico diário, aqui, ó. Um, dois, três, 4 dias, meu amigo. 4 dias, a Luna veio para 14 dólares. 5 dias. 5 dias a Luna veio abaixo de um dólar. Em 5 dias, a Luna faliu. 5 dias. Quantos dias ela demorou para subir? Você vem aqui, ó. Quantos dias ela demorou para subir? Olha só. Daqui de 5 dólares, ó, daqui de trás aqui, ó. Daqui até o topo, ela levou 460 dias para chegar no topo. Praticamente um ano e 2 meses aí, mais ou menos, um ano e 3 meses, não, um ano e 360, 3, 6, 9, 450, mais ou menos um ano e 3 meses, um ano e 4 meses, para chegar no topo em 5 dias. Ela caiu tudo. Um ano e 3 meses para chegar no topo, 5 dias derreteu, zerou, faliu. Então, se você não tiver apelo pelo seu patrimônio e você pegar um projeto desse aqui que tinha tudo para dar certo, segundo tudo que eles vinham fazendo, cara, você vai acabar falindo. E não é essa a intenção, você tem que se expor de maneira consciente, beleza? Veja bem, vamos falar aqui de algumas notícias que são bem preocupantes, que já começa a circular pela internet, tá? O primeiro, o aumento do diesel. Tá? Para quem não sabe, a gente teve um aumento do diesel e praticamente em todos os lugares do mundo, cara. Os transportes primeiro são efetuados por navios, tá? E dos portos até o seu destino de origem, até chegar ao supermercado, é tudo feito de caminhão. E não existe caminhão a gasolina, é tudo caminhão a diesel, tá? A gente teve aumento de diesel, deixa eu ver se teve aqui a porcentagem que foi aumentada, ó, 8,8% no preço do diesel. Nas refinarias, tá? Esse aumento do diesel, ele vai trazer inflação para os alimentos e para todo o produto que é transportado através do diesel, certo? E deixa eu vou ler aqui para vocês entenderem aqui o quão sério é isso. A fome é o limite, entre aspas, afirma economista sobre o impacto do diesel no preço dos alimentos, que a gente já vinha falando há um tempo aí, né, do valor da inflação nos alimentos. Aqui, no caso aqui, é referência a São Paulo, tá? O aumento de 8,8% do diesel nas refinarias, anunciado no último fim de semana, agora, tá? Deve impulsionar ainda mais a inflação. Eu fui no mercado hoje e já o arroz já estava mais caro do que semana passada, o óleo estava mais caro, o feijão estava mais caro. Eu não rodei o mercado inteiro, mas a própria água natural já estava mais cara, então a gente já teve os impactos da inflação do diesel. Não toda como deveria. É bem provável que daqui a alguns dias a gente veja esse transpasse aí
para totalizar esse aumento dessa inflação baseado no aumento do diesel. Então a gente já começa a ver os impactos aí do aumento do diesel, certo? E é muito preocupante, porque quanto mais a gente tiver essa inflação tomando conta do modo geral do mundo, cara, a gente vai ter um colapso muito grande econômico. E com isso a gente vai ter a renda de mercado variável ou mercado variável sofrendo bastante. Por quê? Porque, sinceramente, isso eu tô falando por mim. Tem muita gente que gostaria de investir, mas vai ter que optar se come ou se investe. Não vai ter dinheiro, porque a gente não tá naquele momento que o governo vai estar injetando dinheiro. Pelo contrário, o governo tá tirando dinheiro do mercado. O governo tá botando a inflação, de certa forma, volta em mais impostos para o governo, ainda mais falando de Brasil, mas eles não estão naquele, a gente não está naquele momento que está tendo a injeção de dinheiro. Isso em todos os países, além da inflação começar a ser mais acentuada a partir de agora. Então, muitas pessoas que gostariam de investir para eventualmente fazer uma renda vão ter que escolher. Se essa inflação começar a subir muito, eles vão escolher. Isso é uma realidade, meus caros. Ou eles vão pensar em comer, comprar as coisas para dentro de casa, ou eles vão investir. Lembrando, eu não estou falando dos ricões, tá? A pirâmide, se você for botar uma pirâmide, os ricos que são o topo da pirâmide são muito poucos. A grande massa está ali entre a pobreza e o nível médio ali, que não está nem entre a pobreza nem entre os ricos, tá? E essa maior inflação aqui vai ser impactada no primeiro momento para as pessoas que tem a classe baixa, mas isso vai acabar, como é que eu posso dizer, encaminhando, fazendo uma transição para as pessoas de médio calibre, as pessoas que estão no meio da pirâmide. Só quem vai ficar isento disso tudo aí vai ser os ricões, mas as sardinhas estão no meio da pirâmide, tá? Isso é biologia, tá? No meio da pirâmide, vai acabar impactando cedo ou tarde, dependendo do nível de inflação, da velocidade que for aumentada, isso vai impactar, certo? E isso daqui já está acontecendo em vários países, não é só aqui não, certo? Eu trouxe essa matéria aqui só para vocês verem aqui, tá? Eu vou trazer outras aqui, ó. Olha só, isso daqui é muito caro, isso aqui é demais. A Ucrânia pede medidas para desbloquear portos e evitar crise alimentar global. A gente já sabe que lá na China já está tendo, os portos estão parados, tá? E agora a gente começa a ver um bloqueio lá pelo lado da Ucrânia, lá em Odessa, se não me engano, lá tá zero movimentação. E isso vai acabar se generalizando para outros lugares, além de a gente tem alguns outros países que estão querendo aderir à OTAN e a Rússia não está em nenhum momento concordando com isso. Pelo contrário, sempre falou que foi contra isso. E estão forçando a Rússia a usar arma nuclear. E a Rússia vai usar arma nuclear. A Rússia não vai ter outra alternativa. Isso aqui eu vou mostrar outras matérias para vocês que vão embasar isso tudo que eu estou falando para vocês. Tá? Por que que eu estou trazendo isso tudo? Para vocês entenderem, o cenário econômico ele é feito do reflexo do que está acontecendo no mundo. Se você não está tendo injeção de dinheiro nos países, se você está tendo uma escassez, se os alimentos não estão chegando nas prateleiras, se você está tendo a inflação elevando o valor do diesel, que é o combustível que é utilizado pelos caminhoneiros para levar os produtos até os supermercados, até os locais onde vai ser consumido, aumenta, cara, e não tá chegando esses alimentos no mercado, é óbvio que a gente vai ter uma inflação muito acima da média. É oferta e demanda. A demanda tá aí, mas não tem oferta porque não tá chegando. Os portos estão começando a parar, certo? A crise tá começando a dar as caras aí, certo? Então, nisso a gente pode ter um possível bear market mais acentuado, como nunca visto antes na história. Por quê? Porque é a primeira vez que a gente está passando por um período de uma hiperinflação. Lembrando, a ideia do Bitcoin é justamente combater a inflação. Esse é o propósito do Bitcoin. Não era para ele estar sofrendo como está sofrendo. Então a gente vê que, de certa forma, é descentralizado, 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 mas sofre junto com todos os outros mercados, porque o grande montante está lá no dólar. Então não tem como a renda variável acabar não sofrendo. Tá? Então, num determinado momento,
as bolsas caindo, os mercados desabando, isso vai impactar no mundo de renda variável, que é o caso dos criptoativos. A gente ainda teve esse gatilho aí da Luna que despencou, que faliu, que mostrou que nem tudo são flores. E a gente pode ter o aumento disso com se outra moeda acabar indo a zero, acabar sendo testada e não entregando o que realmente fala no protocolo, cara, vai ter muita moeda aqui e vão despejar com força. E isso vai ser um cenário totalmente caótico para o mundo cripto. Aí a gente passaria por um cenário de crise no mundo cripto. Então espero que isso não aconteça, tá? Mas, olha só, pela primeira vez em décadas e décadas, em Odessa, não há movimento regular da frota mercante. Mercantes são os navios, tá? Navio, a marinha mercante é quem faz essa frota. Não há trabalho rotineiro no porto. Isso provavelmente nunca aconteceu em Odessa desde a Segunda Guerra Mundial. Então vejam a que nível a gente está chegando. Desde a Segunda Guerra Mundial, não fica sem movimentação o porto de Odessa. Então, ali, primeiramente, esses impactos aí de alimento vão acabar acontecendo ali pelo lado da Europa. Para cá, pro Brasil, não tanto nesse momento, tá? A gente tem uma certa, entre aspas, independência, vamos dizer assim. Mas a gente tem muitos, por exemplo, fertilizantes que a gente usa bastante aqui, vem lá de fora, vem da China e vem da Rússia. A maior parte vem da China e vem da Rússia. Então, se acabar, os portos não estão funcionando, vai faltar aqui fertilizante. Se faltar fertilizante, o que vai acontecer? Inflação, o preço vai subir. Vai ter demanda, não vai ter oferta, preço sobe. Lei da matemática, tá? Então, não é um cenário totalmente favorável. Lembrando, isso tudo aqui ainda não estourou, tá? Então, a gente pode ter gráficos verdes e vermelhos nesse meio tempo, mas eu estou trazendo o cenário para vocês verem e entenderem a economia, o que que está acontecendo. Porque não é uma lógica você ver o mercado pegando fogo, você ver o mundo desabando e você achar que o mercado de cripto vai sobressair ao dólar, a moedas estáveis, que é onde as baleias realmente vão. Não é isso que vai acontecer e você tem que entender isso, tá? Antes da gente continuar, 417 pessoas na live, cara, quem puder, deixa o like aí. É muita informação que eu trago para vocês, tá? Muita informação. Então, quem puder, deixa o like aí. Se estiver gostando do conteúdo, se você está aprendendo como ver o cenário macro, se está favorável para a gente entrar, se não tá, vendo como é que está acontecendo no mundo, analisando as notícias, cara, deixa o like aí. Isso vai ajudar a chegar conteúdo de qualidade para outras pessoas, tá? Deixa o like aí. Então, isso aqui é extremamente preocupante, tá? Extremamente preocupante. Aí eles dizem o seguinte, ó, medidas imediatas devem ser tomadas para desbloquear os portos ucranianos para as exportações de trigo. Para quem não sabe, a Ucrânia, ela é um grande distribuidor de cripto. E não tá tendo essa exportação por parte deles, né? Nem questão de economia, porque os próprios Estados Unidos já enviou, assinou não sei o nome que dá lá, assinou um acordo que enviou 40 bilhões para a Ucrânia. Então não é questão de economia. Mas se o trigo não chega nos outros lugares, o que que acontece? Vai entrar um colapso. Tá entendendo? Aqui a gente tem os lugares que fazem o trigo, mas a gente também exporta. O Brasil não tem 100% de coisa brasileira, não. Tem muita coisa que vem de fora, certo? A Ucrânia foi o quarto maior exportador mundial de milho da temporada 2020-2021 e o sexto maior exportador de trigo, segundo dados do Conselho Nacional de Grãos. Então ele é um grande exportador, tá? Ele é um grande exportador. E olha só, 25 milhões de toneladas de grãos estão presos na Ucrânia. É muita coisa, meus caros. É muita coisa, isso vai impactar cedo ou tarde aí, não tenha dúvida disso, tá? Tá demorando, essa conta ainda tá demorando para chegar aqui. Vamos abrir os olhos aí, porque o cenário não tá positivo, tá? Um outro fator é o seguinte: pronunciamento do Putin. Putin diz que o Ocidente está provocando crise econômica global. Sabe o que ele tá dizendo? Eu tô me segurando para não usar armas nucleares. É isso que ele tá dizendo. Mas vocês estão provocando. Então, ele já está deixando bem claro que as coisas vão para um outro patamar que a gente nunca viu na história, tá, meus amigos? Se ele apertar o botão ali dos mísseis, já tem aí
várias simulações que, se o Putin apertar o botãozinho da arma nuclear, em 2 minutos, 2 ou 3 minutos, já chega ali nos lugares que ele pretende atacar. 2 minutos. 2 minutos. Imagina quando caiu primeira bomba nuclear, o que acontece? Meus amigos, é crise generalizada, tá? Crise generalizada. Os mercados vão, ó, desabar. E você tem que estar preparado para isso. Você tem que estar preparado. Então não coloca agora, nesse momento, não é o momento de você pegar o seu patrimônio e investir 100% no mundo cripto, acreditando que é fundo, acreditando que não vai cair mais, acreditando que os históricos passados vai se repetir, porque não me parece que isso vai acabar assim, tá? Eu tô vendo um cenário bem mais amplo. Todos os países já falaram diversas vezes que a Rússia não pretende parar, que a Rússia pretende atacar e que ela tem pretensão de usar arma nuclear, assim como Putin já falou várias vezes. Para os outros países pararem de ajudar a Ucrânia, ele já reclamou desses 40 bilhões que os Estados Unidos estão mandando para lá, certo? E isso vai causar algo mais estressante a nível de guerra. E, bom, a gente tem que estar preparado para isso. Certo? A gente tem que estar preparado. Deixa eu ver se ele falou algo relevante aqui. O presidente da Rússia disse nesta quinta-feira que o Ocidente desencadeou uma crise econômica global, uma onda de inflação, ao impor à Rússia as sanções mais severas da história recente pelo conflito na Ucrânia. A ordem de Putin, 24 de fevereiro, em uma operação militar especial na Ucrânia, levou os Estados Unidos e seus aliados a imporem sanções abrangentes à Rússia e à elite russa, medidas que o chefe do Kremlin considera uma declaração de guerra econômica. Lembra o que eu falei? Isso aí tá parecendo uma briga por economia. Eu não usei esses termos, mas eu falei em relação a PIB, país querendo ser maior do que outros países. Então estão atacando a Rússia, estão querendo dizimar a Rússia, em outras palavras. Essas sanções estão sendo feitas para acabar com a economia da Rússia. E vocês acham que a Rússia, vendo o seu patrimônio derreter, não vai fazer nada? Olha, eu enxergo de outra maneira. Se ele está brigando com a Ucrânia e outros países começam a querer frear ele, começam a querer acabar com a economia da Rússia, é evidente que ele vai atacar cedo ou tarde esses outros países. Eu não sei em quanto tempo isso vai acontecer. Não sei em quanto tempo isso vai acontecer, mas isso não está longe de acontecer. Não está longe. Escuta o que eu estou falando para vocês. Isso não está longe de acontecer. A Rússia vai acabar usando arma nuclear em pouco tempo, tá? Então, preste atenção em tudo que eu estou falando para vocês, para depois não falar, poxa, ninguém imaginava que isso iria acontecer. Antes da guerra, a gente já vinha falando aqui do ataque da Rússia na Ucrânia, antes de acontecer, tá? Para a gente fechar essa parte aqui, a culpa por isso é inteiramente das elites dos países ocidentais que estão prontas para sacrificar o resto do mundo para manter o seu domínio global, afirmou Putin em uma reunião do governo e blá blá blá. Assim disse Putin, a Rússia está lidando com a pressão. A Rússia está lidando de forma confiante com os desafios externos, graças tanto às políticas macroeconômicas responsáveis dos últimos anos, quanto às decisões sistemáticas para fortalecer a soberania econômica, tecnológica e a segurança alimentar. A tentativa do Ocidente de isolar economicamente a Rússia, que é o que eles estão fazendo, ó, deixa a Rússia ali no cantinho dela, tá? Um dos maiores produtores mundiais de recursos naturais tem impulsionado a economia global para águas desconhecidas com preços crescentes de alimentos e energia. E isso pode se intensificar se a Rússia começar a atacar outros países e os portos pararem, colapsarem. Se a gente tiver o porto dos Estados Unidos parando, junto com o porto da Rússia, ou melhor, o porto da China, junto com o porto ali daquela região ali da Inglaterra, meus amigos, esquece que vai acabar o mundo, porque vai faltar comida até no Brasil, tá? Então, isso aqui é muito sério, isso aqui é muito sério. O negócio não tá brincando, não é possível que eu veja pessoas fechando os olhos pro que está acontecendo. De que vai adiantar você ter Bitcoin se a gente tem um risco real de uma guerra nuclear? E essa guerra ocasionar numa crise alimentar global generalizada, vai faltar comida. Lá fora já tem países que está faltando. Certo? Então isso aqui é muito sério. Eu não trago isso aqui à toa, não. Isso aqui é muito sério. E ao mesmo tempo que os países lá fecham,
e não, a gente não consegue importar nada de lá, a gente também não vai conseguir exportar, porque lá está fechado. Então os navios vão parar. Os navios vão parar. A única coisa que a gente vai conseguir fazer aqui é transportar aqui pela costeira aqui do Brasil, tá? Talvez ali na Argentina, que está aqui atrás aqui do Brasil. Talvez ali no Chile, que fica aqui do lado do Brasil também. Certo? Agora, para fora ali, para ir para a Europa, se os portos fecharem, meus amigos, vai vir caos generalizado, tá? Então, isso precisa ser resolvido o mais rápido possível. E se isso começar a se intensificar, o negócio vai ficar feio. E os impactos vão chegar no Brasil. Não ache que não vai chegar, porque vai chegar no Brasil. Isso daqui tá muito sério. Quem tem o hábito de ir no mercado aí, com certeza já viu que o valor tá aumentando muito. Tá tudo muito caro. Desde que começou a Covid, só que a gente tinha injeção de dinheiro, agora não tem mais. As coisas estão aumentando muito, tá? Tá aumentando muito. Isso aqui é muito sério, tá muito sério, tá? Deixa eu ver aqui outra matéria aqui que eu separei para vocês. Claro, isso aqui não impede de a gente ter velas verdes no meio do caminho. Eu sempre gosto de deixar isso bem claro para vocês. Mas num determinado botão, se apertar ali, meus amigos, aí o negócio vai ficar feio, tá? Outra coisa que tá acontecendo aqui no Brasil, no caso, tá? Com fome de volta, governo quer reabrir restaurante popular. Já estão afirmando que o Brasil, em determinados lugares, está passando fome. Ou melhor, as pessoas não estão tendo dinheiro para comer. Algumas delas, tá? Então isso já é frases aqui dos governos aqui do Mato Grosso do Sul, tá? Já tá impactando aqui no Brasil, em alguns determinados lugares. Então não acha que tudo que eu tô falando aqui é besteira, que tudo que eu tô falando aqui é porque eu quero que vocês tenham medo. Não, eu tô alertando vocês pro que tá acontecendo, tá? Eu tô alertando vocês e mostrando os fatos, o que tá acontecendo pra vocês entenderem. Certo? E como é que eles estão falando? Quem conhece o restaurante popular que foi criado lá pelo Antony Garotinho? Se não me falha a memória, foi o Antony Garotinho que criou. Na época era R$ 1,50 a refeição. E agora, nos dias atuais de hoje, eles querem colocar por R$ 3,50 a refeição, tá? O governo do Mato Grosso do Sul acolheu a indicação do deputado estadual, aqui Amarildo Cruz, para reabrir o restaurante popular, nos moldes do que já existiu por aqui. O parlamentar liderou a audiência pública enviou uma sugestão do projeto de lei. Por enquanto, o governo deve abrir uma unidade apenas em Campo Grande. Se der certo, há a pretensão de levar ao interior, tá? Já começa aí aqui, ó, R$ 3,50 foi o valor sugerido. Aí tem aqui algumas parcerias aqui, etc e tal, tá? Mas já começa a ser cogitado. Do jeito que estão as coisas, é bem provável, né? Aqui tá até dizendo aqui que na época que era R$ 1, ó, tá? Então você tem a refeição, você tem ali uma sobremesa. Eu já fui umas 3 vezes nesse restaurante popular, tá? É bem aquela comida de merenda escolar mesmo, cara. É bem a merenda escolar mesmo. Então já tá se cogitando o aumento dessas refeições nesses lugares, tá? Foi o Betinho. Eu não lembro quem foi, eu falei, se eu não me engano, eu não lembro quem foi, mas eu já fui nesses lugares aí, certo? E isso é algo bem preocupante, tá? Bem preocupante. Em contrapartida, a gente tem o quê? A gente tem também outros países querendo aderir à OTAN, que é o caso da Finlândia, tá? A Finlândia pede para entrar na OTAN e Rússia ameaça com retaliação, beleza? Então, não só a OTAN, tem diversos outros países querendo, não só a Finlândia, perdão, tem diversos outros países querendo entrar, né? Como a Suécia também, tá? E isso vai causar uma revolta muito grande no Vladimir Putin. Então, eu não vejo como, se a Ucrânia, quando falou, poxa, nós queremos entrar na OTAN, eles forem atacar a Ucrânia, o que que vai acontecer se a Finlândia entrar? Se a Suécia entrar? Se outros países quiserem entrar, o que que vai acontecer? Cara, a gente não sabe. No meu ver, o que eu vejo é uma guerra nuclear, porque a OTAN é composta de 40 países, se não me engano. 40 países, um pouco mais, eu não lembro agora. Deixa eu até ver aqui para mim não falar besteira aqui. OTAN é composta por quantos países? Deixa eu ver aqui. 28 membros, são 28 países que compõem a OTAN, tá? 30 países, né? 30 países que compõem a OTAN, tá? Entre eles, Albânia, Alemanha, Bélgica, Bulgária, Canadá,
Tchequia, Croácia, Dinamarca, Eslováquia, Eslovênia, Espanha, Estados Unidos, que é quem lidera, Estônia, França, Grécia, Hungria, Islândia, Itália, Letônia, Lituânia, Luxemburgo, Macedônia do Norte, Montenegro, Noruega, Países Baixos, Polônia, Portugal, Reino Unido, Romênia e Turquia, tá? Desses todos os países aqui, a gente tem alguns países que a gente pode destacar, como a Alemanha, como o Canadá, que tem uma boa força militar lá, os Estados Unidos, sem sombra de dúvida, a França, Portugal, então acho que seriam os quatro mais significantes aí, esses quatro aí. Alemanha, Estados Unidos, cadê os outros dois? Canadá. O outro aqui eu já até perdi aqui de vista aqui. Mas seriam os quatro países mais significativos aí em quesito de força militar, tá? O restante tá tudo ali para se proteger mesmo, para contar com a ajuda desses. E claro, a gente sabe que o mais forte é os Estados Unidos. Quem tem o maior poderio bélico, o melhor exército é o dos Estados Unidos, junto com Israel ali, que é um aliado, mas não tá na OTAN. Tá? Israel tem o melhor, o maior, o melhor, né? O melhor poderio militar é de Israel. Depois, eu acredito que seja de fato os Estados Unidos. Depois vem outros lugares aí. Claro que no ranking aqui do Google não tá assim. Mas pelo que eu vejo por aí, cara, sem sombra de dúvida seria Estados Unidos o segundo lugar, certo? Só que em quesito de bombas nucleares é Rússia e Estados Unidos. Rússia e Estados Unidos, tá? Pra vocês terem uma ideia. Os dois juntos, eles têm o poder de destruir o planeta Terra 45 vezes, com o que eles têm de poderio bélico nuclear. Certo? Então, isso é algo realmente alarmante, tá? Realmente alarmante. Por isso que eu sempre trago esse tipo de informação para vocês. Certo? Então, a gente tem a Rússia prometendo aí uma retaliação, se a Finlândia insistir, assim como ele falou com a Ucrânia, ó, se você entrar. A gente vai tomar medidas contra isso, né? A Ucrânia foi lá e tentou entrar e a Rússia atacou, falou que não ia atacar, que não ia atacar, que não ia atacar e atacou. Tá falando a mesma coisa para a Finlândia e para a Suécia. Então a gente não sabe que enfim isso aí pode tomar. Em contrapartida também, a gente já tem várias manchetes sobre isso daqui, ó. A grande fome está chegando. O mundo tem que se preparar para ela. Eu sempre trago aqui para vocês porque eu falo isso aqui há bastante tempo. Há bastante tempo eu tô falando disso. Não é de agora, hoje, dia 12 de maio, que eu tô falando isso. Eu falo isso há muito tempo, antes de começar a guerra. Tá? Então é algo muito sério que tá começando a se agravar e mesmo assim tá todo mundo fechando os olhos pro que está acontecendo. Tá? Essa matéria aqui é de ontem, 11 de maio, que já fala. Olha, eu não vou falar aqui o que tá escrito aqui pra vocês não se assustarem. Só vou ler esse trecho aqui, ó. Os impactos graves devem ser notórios nos próximos meses, quando cerca de 30% do abastecimento de trigo em âmbito global e 15% das calorias consumidas é subitamente cortado do fluxo de exportação. O número de pessoas em situação de insegurança alimentar e fome aproxima-se cada vez mais da escala de bilhões. A gente sabe que o planeta Terra, ele tem aí aproximadamente 8 bilhões de pessoas, acho que um pouquinho mais agora. Então, se a gente começa a ver esse número de impacto alimentar chegando na casa de bilhão, a gente está falando aí de no mínimo, pouco mais de 10% da população passando fome. Tá passando fome, não tendo. Se não tem trigo, ou não vai ter pão, ou vai estar muito caro, ou não vai ter miojo, ou vai estar muito caro, macarrão. Muito caro, tudo que levar trigo, cara, vai ficar extremamente caro. E não tem como não fechar os olhos para isso. Então eu trago aqui para vocês miojo e cerveja. Então eu trago aqui para vocês porque realmente é algo muito sério, tá? Muito sério. Aí que a gente tem até aqui, eu acho que, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. O que muitos falam é isso aqui, ó. Muitos grupos políticos, em particular na Europa e nos Estados Unidos, mencionam uma série de problemas de abastecimento causados pelas restrições do Covid, além de escassez de fertilizantes, que é o que eu falei aqui para vocês.
agrários e suposto acúmulo abusivo nos estoques de alguns países, como deve ocorrer na China, para insumos de arroz e trigo ao longo deste ano. Tem países que estão preparados, que já têm o estoque aí, certo? Mas, cara, isso aqui é muito sério, isso aqui é muito sério. Se a gente começar a ver os portos lá de fora parar, cara, isso vai impactar o Brasil. Não tenha dúvida disso. Isso vai impactar o Brasil. E eu tô trazendo isso aqui para abrir os olhos. Ninguém aqui no YouTube fala isso aqui para vocês. Ninguém aqui no YouTube fala para vocês. Eu venho trazendo matérias que estão acontecendo que vão impactar o mercado financeiro. Vão impactar. Não ache que as pessoas vão preferir investir do que comer, que não vai acontecer. Os bilionários, cara, tanto faz se ele pagar no arroz ali R$ 50 ou 200 ou 100 mil. O cara é bilionário, o cara vai entrar em acordo ali com um comerciante e na casa dele não vai faltar. Pra gente, vai faltar. Quem tiver na cadeia da pirâmide não vai faltar comida não. Pra gente vai acabar tendo uma determinada escassez, certo? Claro, a gente não tá ainda neste nível aqui, mas já começou. O primeiro passo é simplesmente os portos parando. Esse é o primeiro passo. Já tá lá o maior porto do mundo, que é de Xangai, parado já há mais de um mês, e agora tá indo lá pro Oriente. Tá indo lá pra Odessa, lá pro lado da Ucrânia, daqui a pouco vai pra Europa, né? Coreia do Norte, que já tá entrando em lockdown, daqui a pouco espalha pra Europa, os portos fecham, aeroportos fecham, começa a impactar a economia, não tem injeção de dinheiro. Pelo contrário, tá tendo a retirada desse dinheiro do mercado. Certo? A gente nem começou ainda a retirada de liquidez anunciada pelo Fed, que vai começar agora no mês que vem. Então tá tudo entrando num comum acordo para um colapso financeiro, um colapso nos mercados. Isso aconteceu lá atrás, em 2008. Aliás, essa crise aí generalizada a nível alimentar que a gente pode estar passando por diversos fatores, isso nunca aconteceu na história da maneira que está se desenrolando agora o que está acontecendo, como o coronavírus, como essa guerra que está tendo na Ucrânia, nunca passou por isso, né? E a gente já viu, eu mostrei aqui para vocês que o que está acontecendo agora desse porto parado em Odessa só aconteceu lá na Segunda Guerra Mundial. E está acontecendo agora de novo. Então, isso acabando se agravando, eu não sei quanto tempo vai demorar essa guerra, mas se já está parado lá, cara, e essa guerra durar mais 5, 6 meses, é inevitável que a falta de insumos para consumo vai afetar todo mundo. Não acha que eles vão querer mandar as coisas de lá para cá se lá também tiver fechado? Não vai acontecer. Eles vão priorizar eles lá. Certo? Então, vamos abrir os olhos, vamos ficar de olhos nessas notícias, tá? Por isso que eu não acho que você tem que investir, pegar o seu patrimônio agora, nesse momento, e entrar de mão cheia no mercado cripto. Não, pensa duas vezes, tá? Você caiu aqui de paraquedas aqui, 580 pessoas na live. Cara, pensa duas vezes antes de você pegar todo o seu patrimônio e entrar no mundo cripto. E pior, entrar em altcoin. Eu fiz um vídeo aqui falando que era uma loucura entrar em altcoin com o mercado em tendência de baixa. E depois que eu fiz esse vídeo, já teve moeda que caiu 70%. Então pensa duas vezes antes de você ir comprar uma altcoin, porque você pode ver o seu patrimônio colapsando, tá? Pensa muito, muito antes de você fazer uma entrada aí no mundo cripto. Cara, quer comprar? Eu não acho que você, se quiser, obviamente, tá? Quiser se expor ao mercado, você quer correr esse risco, porque você acha que o mercado em queda são oportunidades, cara, pega uma pequena parcela. Não sai entrando, não sai dando all-in, não. Porque o cenário não tá bom. Em todos os ciclos que aconteceu quedas no mercado de cripto, a gente nunca passou por uma guerra, já falei isso aqui várias vezes. Nunca passamos por um colapso hiperinflacionário. Próprios Estados Unidos aí é a maior inflação no patamar de 40 anos. Nem na crise de 2008 teve uma inflação e a gente sofre os impactos dessa crise de 2008 até hoje. Então imagina o que que vai se transformar se a gente continuar nesse caminho. É algo muito preocupante, cara. É algo muito preocupante. A gente tem que voltar os olhos para isso, beleza? Tem que voltar os olhos, tá? Deixa eu ver se tem alguma outra matéria aqui. Tem essa aqui, né? Putin diz que sanções contra a Rússia estão provocando crise global. O que que ele quer dizer com isso? Ele sabe que se ele apertar o botão
do ataque nuclear que vai causar uma crise global. Isso é inevitável. Se ele apertar o botão, atacar o primeiro país, a consequência vai ser a OTAN atacar ele e ele tem que atacar todos os países da OTAN. A gente sabe que a Rússia tem seus aliados, tem a China como seu aliado, tem ali o Iraque como seu aliado, tem o Islã como seu aliado. Então aquela região ali ao redor da Rússia, né, que tem muito islamismo ali, a maioria é aliado do Putin, do Vladimir Putin, junto com a China, que também já está se colocando ao lado e apoiando Vladimir Putin. Então você imagina duas grandes potências, como a China e a Rússia, juntas contra uma OTAN da vida. Então por isso que eu não consigo, eu não posso afirmar que o que está acontecendo é uma crise, não sei se de interesse, não sei se financeira, mas isso pode estar sendo causada propositalmente. A que finalidade? Cara, eu não sei. Eu sinceramente ainda não tenho essa resposta. Mas pode ser causado propositalmente, principalmente pela China, no quesito de forçar ali os cidadãos a ficar fechado dentro de casa, para talvez tentar dar uma quebrada nos Estados Unidos da América. Tá entendendo? Então é algo muito mais amplo do que o que parece. A gente tem que estudar com calma o que está acontecendo, mas o cenário não está nada bonito, não está nada bonito. Por isso que eu não acho que é o momento de você entrar pesado no mundo cripto, porque esse é um ciclo totalmente atípico, fora da curva, em que a gente tem vários cenários que não estão colaborando para um fundo do Bitcoin, como todos os outros ciclos, que é a média 200. Então a gente pode ter algo muito, um caos e uma dor máxima muito mais forte do que o que muitos esperam. Tá muito óbvio, né? Essa média de 200. Tá muito óbvio essa média de 200. Eu não acho que a gente vai repetir a média de 200, cara. Esse ciclo não, esse ciclo tá diferente. Eu tô trazendo essas matérias aqui para mostrar para vocês que o gráfico, ele por si só, ele não vai pro infinito com tudo isso que tá acontecendo, tá? Não me leve a mal, tá? Para mim acabou aqui as matérias que eu separei para vocês, já falei bastante coisa, né? E graficamente aqui agora no Bitcoin, o que que a gente tem aqui? E daqui a pouco eu vou para os comentários de vocês. Bom, graficamente, tirando todo o cenário macro que a gente viu agora aqui, né, do que está acontecendo nos portos, o que está acontecendo lá fora, o que que a gente tem? A gente tem um pavio muito grande aqui no Bitcoin. Deixa eu ver aqui no gráfico semanal de 15%. É algo expressivo, tá? É algo expressivo. Aqui atrás, se não me engano, a gente teve também basicamente isso aqui. A gente teve aqui 15% também, tá? Então a gente está deixando bastante pavio aqui no gráfico semanal. Isso é algo positivo. O semanal fechando acima desses pavios aqui. Isso é algo positivo, tá? A gente foi bem próximo aqui da média de 200, que no histórico, todo o histórico passado do Bitcoin foi um fundo. Beleza? Tomara que esse ciclo se repita. Tomara que o que está acontecendo lá fora faça com que as pessoas acabem voltando os olhos e invistam em Bitcoin. Tomara que isso aconteça, tá? Tomara que que a gente tenha uma reviravolta, pelo menos no Bitcoin, que é simplesmente a moeda que pode servir de moeda local. Beleza? Talvez com todo esse caos acontecendo lá fora, os países se vejam forçados a ir para uma moeda que ele consiga transferir de qualquer lugar do mundo. E para isso você tem o Bitcoin. Você acessa sua conta de qualquer lugar do mundo e você acaba transferindo e usando desse artifício aqui em qualquer lugar. Então pode ser que isso aconteça. Pode ser que o que está acontecendo lá fora acabe impulsionando. Eu espero que isso aconteça. Acabe impulsionando a adesão de Bitcoin. Vai que acontece uma guerra lá fora, né? E aí as pessoas vêm para o Bitcoin. Então isso pode. Tomara que isso aconteça. Tomara que isso aconteça, tá? A gente pode ver uma alta bem forte aí, bem expressivo, tá? A gente está aqui na região de suporte aqui. É toda essa região aqui, ó. Toda essa região aqui. A gente ameaçou perder ela, tá? Tá fechando acima.
que é algo positivo. Deixa eu colocar uma EMA aqui. Média móvel exponencial. Deixa eu ver a de 200 aqui como é que tá. A gente foi lá exatamente na média 200 exponencial. Deixa eu botar ela na cor rosa aqui. Na cor amarela, amarela, amarela. A gente foi lá na média móvel de 200 exponencial, que foi ali em 27 mil dólares, tá? Batemos lá em 27 mil dólares. Chegamos a bater aqui os 25.600, beleza? E é claro, a gente caiu bastante, tá? Pela primeira vez na história, a gente tem aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sétima semana seguida, a gente fechando vermelho aí. Isso nunca aconteceu no fecho do Bitcoin. Também nunca aconteceu do quê? A gente tá com uma guerra, a gente tá com essa hiperinflação aí. Então é a primeira vez. Então a gente vai começar a ver se realmente o Bitcoin veio para combater a inflação. A inflação já tá aí. A gente já tá vendo a inflação no mundo todo. Então vamos ver se o Bitcoin vai de fato se mostrar com o propósito que ele veio na sua criação, que era o quê? Combater a inflação. Então a inflação está aí e o Bitcoin está caindo. Então agora, nesse momento, o Bitcoin está acabando de sofrer os impactos de tudo que está acontecendo. Vamos ver se nos próximos meses aí, 2, 3 meses, tá? Porque é natural, a gente não vai retornar em V aqui, cara. A gente não vai chegar e vai fazer assim e vai explodir. Não, não, não. A gente pode fazer um padrão aqui de acumulação. A gente vai ter que ver aí nos próximos dias o que que vai acontecer, tá? Mas de fato, graficamente falando, aqui a gente tem um possível viés de um fundo, tá? Pelo menos local. Por quê? Por esse volume aqui que a gente teve de venda, né? Eu até fiz aí um vídeo falando sobre isso. Esse volume tá bem grande aqui de venda. A gente está aqui na região 33 do RSI. Então a gente tem alguns pontos que podem indicar um fundo local aqui. Tanto que segurou, tá? Tanto que segurou. Agora a gente tem que ver se tá segurando, segurando, segurando. Rola uma bomba nuclear lá fora. Cara, muita gente vai acreditar o quê? Da outra vez foi contra, dessa vez vai também. E o mercado simplesmente derreter. A gente não sabe o que vai acontecer, como que o mercado vai reagir. O mercado é cheio de armadilha, tá? Então vamos ter cuidado aí pra gente acabar não se expondo. Tem muita gente presa aqui, nessa região aqui de cima aqui, ó. Tem muita gente presa aqui, ó, que tá doido pra sair. Tá vendo o mercado derreter na sua cabeça aí, hoje aqui, 25%. Vendo derreter na sua cabeça e tão doido pra sair, com muita gente falando em bear market. Então não ache que o mercado vá subir daqui, vá direto para a lua, porque isso não vai acontecer, tá? Vamos ter cuidado, vamos ter cautela, vamos agir com responsabilidade. O seu dinheiro, ele é precioso para você, tá? Não sai aportando de qualquer jeito, não sai aportando em qualquer moeda. Ah, mas o projeto é bom. Olha, o bom hoje, hoje, hoje é o Bitcoin. Não tem nenhuma outra cripto. Pode ser Polkadot, pode ser Harmony One, pode ser qualquer moeda. Num cenário como esse, nenhuma sobrevive. A única que talvez lá na frente possa voltar no seu topo histórico é o Bitcoin e talvez o Ethereum, tá? São as duas únicas moedas que você pode falar, poxa, essa aqui é bem provável que volte no topo anterior. Você não pode falar isso para nenhuma outra altcoin, porque todos os ciclos a gente tem moedas que somem do mapa e outras que tomam o lugar dela. Então, a gente não pode usar desta maneira, tá? Não pode usar deste pensamento. Vamos agir com calma, com cautela, com sabedoria. E lembre-se, é seu dinheiro que está em jogo. Não é uma brincadeira, não é uma aposta, não é de graça. É dinheiro vivo. É seu dinheiro, é o seu suor que está aqui dentro. Então, toma cuidado no que você compra, aonde você aporta, para você não acabar tomando um prejuízo aí. E pior, ficar preso no mercado e talvez aí 2, 3, 4 anos o valor voltar pro seu preço de entrada, tá? Bom, basicamente isso aí. Deixa eu ver aqui como é que tá no gráfico diário aqui. No gráfico diário, bom,
A gente fez aqui uma. Isso aqui é uma estrela da tarde, se não me engano. Tá muito volume de venda. Que pode ser também shorts aqui, tá? Isso aqui pode ter sido shorts também. A gente começa a ver uma divergência no gráfico diário, tá? Divergência no gráfico diário aqui, beleza? Aqui possivelmente pode ser um fundo local, mas graficamente a gente rompeu os 30 e me parece uma bandeira de baixa aqui, tá? Me parece uma bandeira de baixa aqui. Então vamos ter cautela aí, vamos ter cuidado aí, tá? Ainda acho que a gente pode ter mais confirmações. Deixa eu ver o OBV aqui como é que tá. O OBV a gente tem no gráfico diário. No gráfico diário a gente tem um suporte. Vai, a gente tem um suporte aqui no gráfico diário. No semanal, deixa eu ver se a gente tem divergência aqui no semanal. No semanal, a gente já perdeu o fundo, tá? No semanal, olha só que interessante. No semanal, ó, se a gente for considerar esse fundo dos 30 aqui, ó, vou botar aqui uma linha vertical aqui, ó. Se for botar aqui uma linha vertical aqui nesse fundo aqui, ó, a gente já perdeu o fundo, ó, tá vendo? Então, em gráficos maiores, em gráficos de longo prazo, já está tendo uma distribuição. Eu falei disso aqui em cima aqui, ó, nos 45 mil, 43 mil, que a gente estava tendo uma distribuição. A gente está tendo, de fato, aqui em tempos gráficos maiores, tá? Essa distribuição, essa divergência. Que divergência? A gente está aqui no mesmo fundo, tá vendo? No mesmo fundo, mas a gente já está bem abaixo aqui no OBV, que é o On Balance Volume. É o que que as balizas estão fazendo? Então a gente tem, isso aqui é um gráfico de divergência. A gente tem uma divergência bearish aqui. Então isso não é positivo, tá? Isso não quer dizer que o mercado vá cair reto. A gente não sabe se vai cair reto. A gente não pode contar com pullback, tá? Até porque tem gente esperando pullback desde os 38, dos 37, dos 36, dos 35, estão esperando pullback até agora. O preço está 29 mil dólares. Então não entre acreditando contra a tendência que o mercado vai fazer pullback. Não faça isso, tá? Não faça isso. Beleza? Divergência bearish aqui, tá? Vamos acompanhando aí. Provavelmente aqui não é um fundo também. Provavelmente não. A gente precisa ver uma divergência, tá? Vamos ver se a gente consegue ver uma divergência aqui nas próximas semanas. Mas do jeito que tá, provavelmente a gente pode cair mais um pouquinho aqui, no ABV também. Beleza? Deixa eu ver aqui quem é que tá aqui. 620 pessoas na live. Quem puder, deixa o like aí. Deixa eu ver aqui. É uma insanidade ficar de fora dos 47 Cavaleiros do Apocalipse. Boa, blá blá blá. Bota o fé na Hecatombe, tudo e mais um pouco. E agora ele não sabe mais o que dizer aos seguidores. É complicado. Luna vai passar os zeros da Shiba. É bem possível. Deixa eu ver. Terra Luna, posição 14 no Market Cap. Impossível, mano. Impossível. Luna morreu, cara. Deixa eu ver. Deixa o like aí, meus amigos. Eu quero a Bitica morrendo também para esses adoradores ficarem calados. Calma, calma. Deixa eu ver. Estados Unidos querem regular a stablecoin agora. Cara, agora não é hora da gente operar notícia, não. Luna me levou 30 mil reais. Não sei mais o que fazer. É complicado, mano. Era todo o seu dinheiro isso daí, João Vitor? Luna com preço igual da Shiba. Quem diria, né? Quem é Hecatombe? Sou novo aqui e sempre escuto Samuca falar. Hecatombe é o Renato Ulianov. Samuca, você acredita que possa acontecer com a USDT a mesma coisa que aconteceu com a Luna? Olha, eu já vi vários vídeos falando do USDT que eles tinham uma certa dúvida se eles tinham de fato os fundos que eles falam que tem para pagar todo mundo que está em USDT. Então a gente só vai saber isso daí realmente se todo mundo resolver sacar, se todo mundo resolver vender. Então, hoje eu não sei, cara. Eu não sei. Deu uma queda grande no dólar, né? Teve baleia que testou o dólar, né? A gente teve uma agulhada aqui, ó. A gente voltou aqui para 4,93. 4,93. E aí depois a gente foi para 5,20. Agora a gente tá aqui, tá? Então, por enquanto eu não posso falar nada, sabe? Posso falar nada. Agora, fato que o dólar tá ganhando valor, né?
Deixa eu ver. Se há pânico nas sardinhas, esta é a hora de começar a entrar baleias. Amam o desespero das sardinhas. Mas é um cenário diferente dos outros cenários, tá, o Paulo Fortunato? É um cenário diferente. É um cenário nunca visto antes. Eu nunca passei por uma guerra. Você nunca passou. Quem tá aqui na live talvez nunca tenha passado, né? Por uma guerra, por uma hiperinflação. Eu nunca peguei uma hiperinflação. Então é a primeira vez que tudo está acontecendo ao mesmo tempo. Guerra, hiperinflação, sanções lá fora, possível ataque nuclear, tá tudo acontecendo de uma vez só. É um cenário diferente. Então calma, calma. Samuca, você acha que o que aconteceu com o supply da Luna foi sacanagem do dono ou desespero para tentar levar menos prejuízo com o ST? Olha, não tem como eu falar isso agora, cara. Mas o que eu acho foi que já foi tudo premeditado, cara. É o que eu acho. Foi tudo premeditado e aproveitaram da queda do Bitcoin para despejar. Começaram a ter prejuízo, falaram, vamos dar prejuízo nos nossos sócios, né? Porque se você tem se você investe num projeto, você tem ações daquele projeto, ou bitcoins, moedas, cara, você é sócio daquele projeto. Então, deixaram os sócios, né, que somos nós, com prejuízo. Eles mesmos, os donos, não tiveram prejuízo nenhum, cara. Tirando que o Ulianov bloqueia todos os comentários, você escreve e mostra, porém ninguém consegue ver. Exatamente. Eu comentei lá esses dias lá. Deixa eu ver aqui. Por que a Terra Luna voltou pro rank 12 no CoinMarketCap? Deixa eu ver, vou até abrir aqui pra mim ver aqui. Pra mim aqui a Luna não tá aqui não, meus amigos. Ah, tá em décimo ela. Aqui tá dizendo que ela tem 10 bilhões. Cara, ela não tem isso daí não, mano. A Luna faliu, pô. A Luna não tem isso daí, cara. Luna não tem mesmo. Deve estar tá bugado isso aí, cara. Tá bugado. Não acredita nisso daí, não. Tá ali uma queda de 99%. Como é que ela vai ter 10 bi? Impossível, cara. Impossível. Não tem como não. Tá bugado isso aí. Hecatombe já diz tudo, Tommy. Quem não tá preocupado com essa queda reta é porque não prestou atenção na Luna. Exatamente. Samuca, você acredita que possa acontecer? Ah, já respondi. Por enquanto não tem como falar. Aviso o Hecatombe. Cadê a alta? Cadê a alta? Cadê o ciclo estendido? Cadê o ciclo estendido? Enquanto eu fui o único canal, e não é porque eu quero ser melhor do que ninguém, não. Eu fui o único canal aqui do YouTube que falou que a probabilidade maior era de cair do que de subir. Pode buscar o histórico anterior. Todos os canais falaram que a maior probabilidade era subir e romper o topo. Falei, a maior probabilidade é de cair. Tá lá, mais um acerto pra gente, graças àquele lá de cima lá. Sabe quais foram os fatores para você ter falado short em Luna? Eu falei short em Luna, né? Eu passei para os meus alunos lá em 86 dólares. Quem pegou, meu irmão, ficou rico. Deixa eu ver se eu acho aqui. Vou mostrar para vocês aqui. As últimas entradas que eu passei foi tudo em short. Passei short na GMT. Falei que ia voltar em 1 dólar aqui. Voltou para 1 dólar. Só a BNX que não caiu ainda. ANC eu passei short. Vou mostrar aqui para vocês. GMT e a Luna. Cadê a Luna? Cadê a Luna? Vou mostrar para vocês aqui. Tá. Luna, tá aqui, ó. Luna, aqui, ó. Tava em 86 dólares e 50 centavos, Luna, ó. 86,50 aqui, ó. Luna está subindo sem força nenhuma, LSR disparando e fez um oco em todos os tempos gráficos. Acabou de perder 0,5 de Fibo. Provavelmente, olha aqui, ó. Provavelmente veremos Luna despencar nos próximos dias. Eu poderia jogar na cena, né? Isso aqui foi. Que dia isso aqui? Foi dia 29 de abril. 29 de abril. Poderia jogar na cena. Falei aqui 60 dólares. Depois fiz um vídeo aqui falando que esperava os 30 de Luna. Não esperava um dólar. Não posso falar, poxa, eu esperava Luna ao dólar. Não.
30 eu esperava. Fiz um vídeo aqui esperando os 30 dólares de Luna, né? Mas foi basicamente por um ombro, cabeça a ombro. Vou mostrar aqui para vocês. Quem pegou lá é 99% de gain. Luna. Vou botar aqui, ó. Aqui, ó. Perdeu essa LTA aqui, ó. Aí é short. Aí validou ombro, cabeça a ombro aqui, ó. Ó, a gente tem aqui, ó. Um ombro aqui, ó. Eu posso considerar esse aqui, cabeça e ombro aqui, ó. Esse ombro, cabeça, ombro aqui, ó. Tá? Tem gente que vai até. Tem gente que gosta de considerar esse aqui também, ó. Esse aqui pode ser um ombro. Ombro, cabeça e ombro aqui, ó. Tá? Tem gente que gosta de considerar. Beleza? E foi embora, derreteu e tá caindo mais. Ainda fiz o vídeo e falei: não compre essa merda, você vai ter dor de cabeça. Tá lá, despencou. Rompeu a LTA? É short, meus caras, é short. Tem essa não. Deixa eu ver. A gente sempre perdoa quem morre devendo, né? Mas no caso da senhora Luna, eu não perdoo exatamente. Hecatombe bullish na Luna, cara. Tem gente que, cara, faliu. Quem comprou Luna, compra, compra, compra. Eu vi gente falando que se rompesse 100, ia para 150 dólares. Imagina quem comprou aqui, meu irmão, nos 120 dólares. Cara, 120 dólares, 110 dólares. Pô, meu irmão, coitado desse cara, mano. Coitado, mano. Mas ninguém esperava que a Luna fosse falir, né? Ninguém esperava que ela fosse falir. Deixa eu ver. Meus amigos, 600 pessoas na live. Quem puder, deixa o like aí. Deixa o like. Eu quero que vocês peçam altcoins. Peçam altcoins aí pra mim. BNX deu aula nas altcoins. Sol e Avalanche ou é manipulação? Manipulação. Teve listagem de BNX em duas corretoras. Não lembro agora quais são as corretoras, mas agora, recente. No dia 10, parece, teve uma listagem e teve outra no dia 5. Então pode ser armadilha. Quando ela cair, ela vai cair tudo com força, tá? Peçam altcoins aí, altcoins, altcoins. Mas deixem o like. Deixem o like aí, tá? Vou começar a ver altcoins quando chegar a 450 likes. Eu vou subornar aqui. Só quando chegar a 450 likes que eu vou ver as altcoins. A Ape, o que explica a alta momentaneamente? Eu acredito que seja manipulação mesmo. Manipulação. Deixa eu ver. Depois de tanto beijinho, a BTC deu uma furadinha para aliviar. Não, já estão. Botaram a Lower mais para baixo. A Lower agora é 25 mil. A Lower é 25 mil agora. Vai lá, falta 45 likes pra gente ver aqui. Altcoins. Ah, deixa eu ver. ANC protocolo de Terra Luna. É isso aí. 29 likes pra gente ver altcoins, hein? 29 likes. Vamos lá, deixem o like, deixem o like. Cara, tinha 30 dólares em Luna e 70 dólares e ontem passei o dia todo cagando mole. Imagina quem tinha mais nela. Exatamente, exatamente. Tô perdido, não sei onde colocar ordem de compra no Bitcoin. Cara, foca sempre no fundo que o Bitcoin fez. Como ele deixou muito pavio aqui, eu viria aqui abaixo dos 28. Abaixo dos 28. Eu, cara, isso aqui não tá confiante, cara. Eu acho que pode vir mais para baixo aqui, tá? Eu acho que pode vir mais para baixo. 3 likes pra gente ver altcoins, hein? 3 likes. Vamos lá. O que aconteceu com o Luna foi tudo premeditado, fizeram que nem George Soros com o Banco da Inglaterra. Exatamente. 450 likes, vamos ver aqui agora algumas altcoins, deixa eu ver aqui. Vocês estão falando de Gala e Sandy? Eu fiz uma live aqui falando que Gala, Sandy e Mana iriam derreter. Mas se bem que tudo derreteu, né? Não tem como a gente falar agora, né? Tudo derreteu, né? Deixa eu ver aqui. A Ave. Que NS da short? Deixa eu ver, cara. Assim, aqui no cenário que o Bitcoin tá, ele pode dar um repique a qualquer momento. Então é complicado a gente entrar shortado em altcoin, porque a altcoin sobe 30%, tá entendendo?
E aí você entra às vezes acreditando que vai cair, não cai, mano. Tá ligado? Então tem que ter cuidado, mano. Tem que ter cuidado, tá? A gente pode ter algumas altcoins subindo porque a dominância do Bitcoin tá em 44. Então é natural que se o Bitcoin lateralizar aqui, a gente pode ter altcoins subindo 30%, algumas pode ser que subam 40%, tá? Aqui já tem altcoins subindo 9% ou 10%, ou a Mana, mas tá subindo 10% depois de cair 50%, tá subindo 5% depois de cair 40%, 50%. Então não é algo expressivo que a gente pode levar em consideração. A Loka tá subindo 10%, mas caiu aí também 40%, 50%. Então a gente tem que ver o contexto geral. Deixa eu ver aqui a Gala. Cadê a Gala? A Gala tá abaixo do valor que ela subiu, meus amigos, que é isso? Que é isso? Engraçado que as pessoas continuam comprando Gala. O OBV mostra isso pra gente. Gala tá caindo e as pessoas estão apostando em altcoin. Que coisa louca! Que coisa louca! Olha só, a gente tem uma divergência bullish aqui, ó. Aqui a gente tem um patamar. O preço está no mesmo patamar, só que está ascendente aqui no OBV. Então, a divergência bullish, mas está numa forte tendência de baixa. Eu não compraria, não, tá? Deixa ela cair, ela pode voltar lá para um centavo, lá para a criação dela. Então, deixa ela voltar, mano. Tenta pegar a faca caindo lama. Sandy voltou tudo também lá, meus caras. Voltou tudo. Vamos ver aqui o gráfico semanal sempre agora. Vai ficar mais fácil. Voltou tudo, tá na zona de compra, né? Esse retângulo aqui já tá aqui há bastante tempo, tá? E o que que tá acontecendo com o OBV? Cara, o OBV tá em acumulação, incrível, né? As sardinhas não estão se desfazendo do das suas moedinhas. Deixa eu ver aqui. Não estão se desfazendo das suas moedinhas, tá? Então pode ser apenas um respiro, se perder aqui os 1 dólar. A gente pode ver Sandy voltando a 50 centavos. Cuidado, cuidado, hein? Cuidado. Gal. Deixa eu ver a Gal aqui. Gal. Gal, muito volume de compra. Cara, isso aqui tá mostrando pra mim que ela pode cair mais, tá? Caindo mais, vai cair mais, vai cair mais. Toma cuidado aí, hein? Ó, tá tendo despejo, tá vendo? Ó, o BV caindo, ó. Tá tendo despejo. Eu não acredito que vai segurar aí, não. Nada vai segurar, né? Bitcoin ameaçando cair, vai tudo cair. Ela rompeu uma LTBzinha aqui, por isso que ela tá dando essa subidinha aí, tá? Mas não acho que vai se sustentar, não. Toma cuidado aí, toma cuidado. Beleza? Phantom. Falando nisso, deixa eu ver aqui como é que tá o. Deixa eu ver como é que tá o long short aqui do Bitcoin que eu não vi. O long short eu não mostrei hoje pra vocês. Deixa eu ver aqui. One inch 80 centavos. Mano, não dá pra gente pensar em nada agora. Cara, que loucura, hein? Deixa eu ver aqui. Olha, aqui a gente tem algo positivo, tá? O Bitcoin tá com long short em 1,47. Cara, a gente ainda tem aqui bastante contratos futuros, tá? 71 mil bitcoins, mas tá com long short em 1,47 e o funding rate está negativo. Então a gente pode ter sim um fundo local aqui, tá? Não global, um fundo local. A gente vai ter maior resistência aqui nos 32.700, 33 mil dólares. Bitcoin pode voltar ali tranquilamente, tá? Ah, deixa eu ver. Enrolled. Enrolled tem aqui, peraí. Bom, Enrolled bateu aqui numa região de suporte. Eu falei aqui, ó, se perder a LTA é short, tá? Falei em várias lives, né? Fez um pullbackzinho ali e desabou.
Agora, se perder aqui os 53 dólares, se Enloe perder os 53 dólares, pode contar aí que ela vai voltar aqui, ó, pelo menos aqui na casa de 30 dólares, 30 a 40 dólares, tá? Se perder 53, lascou. Qual será um possível fundo do Ethereum? Cara, o fundo das altcoins vai ser quando o Bitcoin achar o fundo. Entendeu? Eu ainda acho que a gente vai ver o Ethereum aqui, ó, na casa de 1.400 dólares. Agora é aquilo que eu falo para vocês. A gente tá analisando o gráfico aqui, mas o cenário macro, cara, ele tá horrível. Então a gente pode ter pequenas altas, sim, mas scalps, né, cara? Não acho que, pô, a gente tem que se expor em altcoin agora. Eu tô analisando aqui, mas eu não acho que a gente deve se expor em altcoin agora nesse momento, tá? Já pensou? Dot hoje tá 9 dólares. Caraca, Dot tá 9 dólares. Amanhã ela pode estar tá 5. Depois de amanhã ela pode estar tá 3, com o cenário que a gente tá vivendo. Polkadot estava em 20. Muita gente falou: "Caraca, Polkadot tá em 20". Ela tá em 9 já. Amanhã ela pode estar tá em 5. Então calma, calma, meus caros, calma. Fica calmo. Harmony One, ó, Harmony One perdeu o fundo, tá? Vai ter aqui uma zona de suporte. Se perder essa região, provavelmente a gente vai ver a Harmony One voltar a 2 centavos. Engraçado que tudo que ela subiu, ó, tudo que ela subiu em 2021, ela voltou tudo em 2022. Isso são altcoins. O Bitcoin não voltou tudo. O Bitcoin chegou ali, Bitcoin tá 10 vezes o valor de quando ele começou a subir. 10 vezes. Ele subiu de 3 mil dólares para 30 mil dólares, tá? 10 vezes. As altcoins todas já voltaram tudo. Então tem que ter cuidado. Deixa eu ver a Cardano aqui como é que tá. Cardano, 49 centavos. Ela bateu quanto? Cadê a mínima? 40 centavos. Acertamos 40 centavos. Eu fiz várias lives aqui falando de Cardano a 40 centavos. Quem pegou essas lives aí? Cardano 40 centavos. Pode cair mais, tá? Pode cair mais. 40 centavos. Parece até déjà vu, né? Na lata, 40 centavos. 40, 19. 40, mitei. Nessa eu adei. Adei. Mitei, mitei, mitei. 40 centavos. Solana valeu os 50 dólares também, ó. Tá 45. Também acertamos. Foi até além. Deixa eu ver aqui. ASTR. Deixa eu ver. ASTR recuperando bem, né? Fez um martelinho aqui, ó. Fez um martelinho aqui, ó. Cara, quem comprou? Pô, aqui tá dando quase 100%, mano. Quem pegou aqui esse fundo? 70%. 70%, ó. Caraca. Coisa de louco, né? Cara, isso aqui tá cara de bandeira de baixa. Não dá pra falar nada ainda, mano. Pode subir no máximo até essa LTB aqui, tá? Mas tem que ver como é que o Bitcoin vai se comportar. Na sua opinião, tem algum altcoin que corre o risco de sofrer mesmo que a Luna? Moedas que tem a sua stablecoin. A Tron. Não lembro agora se tem outra, mas as que estão fazendo suas stablecoins pode sofrer a mesma coisa. Então tem que ter cuidado. TLM resiste ou vira pó? Cara, TLM virou pó, mano. Deixa eu ver. Caraca, tá 2 centavos, meu irmão. Que é isso, velho? Caraca, tá 2 centavos, mano. Despejaram ela. Despejaram, mano. Velho.
Dá pra comprar não, mano. Dá pra comprar não, mano. Vete. Veste tá no ponto de suporte aqui, tá? Se perder esses 2,5 centavos, provavelmente a gente vai ver Vete voltando a 1 centavo. A 1 centavo. Meu amigo, que é isso, cara? Que é isso, meu cara? Meu Jesus. Isso é um caos, mano. Esse aqui é o TradingView, Carlos Henrique. Esse aqui é o TradingView, mas aqui eu só tô fazendo análise. Mas é o TradingView. Revuto. Revuto 5 centavos. A gente falou aqui, ó. Ah, os 8, boa compra. 7, boa compra. Olha aqui, ó. 30%, mano. É complicado. O fundo sempre pode ser mais fundo. Sempre pode ser mais fundo. Então a gente tem que ter cuidado com isso. BSW. Cara, tá tudo desabando, mano. Pode ser apenas subidinhas para cair mais, cara. É natural de a gente ter um pullback agora. Caiu muito, cara. É natural de a gente ter um pullback aqui agora, mano. Pegar aqui, voltar aqui. Natural. Sabe? Perdeu o fundo aqui, ó. Tem que ficar de olho nesse pullback aqui de baixo, ó. Esse pullback de baixo aqui, ó. 64 centavos, tá? 64, 65 centavos. Ficar de olho aqui. Pode bater e desabar. Então toma cuidado. A Cala. A Cala tá aqui nesse de baixa também, né? Bateu aqui, tá nesse canal aqui, né? A Cala tá dentro desse canal aqui. Nesse canal aí, ó. A Cala. É, o ponto mais significativo é que os 82 centavos daria 100% de quanto tá agora. Não sei, mano. Não sei se chegaria lá, sabe? A gente caiu muito, né? Se o Bitcoin ameaçar cair hoje de novo, mano, vai tudo despencar, entendeu? Acho que vai dar uma segurada aí. Deve dar uma segurada aí. A gente deve ver a altcoin subindo de hoje para amanhã 30%. Talvez a Cala subindo, é, tá com cara que vai, essa dominância do Bitcoin aqui em 44 deve fazer com que vá para as altcoins agora, por incrível que pareça. Por incrível que pareça. Near. STR, bom, a STR já subiu bem, hein? Fez um martelinho e cara, as TR não sofreu tanto não, hein? Pô, as TR quem pegou aqui embaixo, cara, tá dando quase 100%. Quase 100%. Que coisa, a GMT. GMT também, eu falei que ela voltava num dólar, voltou 85 centavos. Se perder, meus amigos, é lona, hein? É lona. O mundo acaba e desacaba. Maker, deixa eu ver a Maker aqui. Caraca, incrível, né? Olha aqui, ela saiu daqui, ó, de 1.100 para 2.300 anteontem. Caraca,
Caraca, nego shortou ela aqui, ó. Nego shortou ela. Aqui foi um short squeeze aqui, ó. Meus amigos, que é isso, hein? Manipulação é violenta, cara. É violenta. Parece que tá tendo um long squeeze aí no semanal. Muita compra, né? Deixou muita gente presa aqui nesse topo aqui. Cara, perdeu o fundo também, entendeu? É complicado se expor nela aí. Eu lucrei demais com os ativos que terminam em Dow. Nunca ganhei tanto. Tripliquei em algumas, estou muito feliz. Show de bola. BNC, a única que não cai. Essa moeda é do cão. Capaz de todo mundo acabar e ela continuar em 100 dólares. BNX, né? Deixa eu ver a Shiba. Shiba Rola. Cara, a Shiba voltou tudo aí, meu irmão. Voltou tudo. Tem como falar que vai pra alta, mano? Não tem como. Cara. Ela veio aqui nesse suporte aqui. Batendo esses topinhos anteriores aqui. Mas pode fazer um pullback de baixo aqui. Ela subiu reto, caiu, lateralizou e caiu. Daqui a probabilidade seria ela lateralizar, tá? Não faria nada em Shiba, não. Fitfi. Subiu e caiu. Quem lembra aí da live que eu fiz aqui uma cunha aqui, ó. Acho que foi no 4 horas. Quem lembra? Quem lembra disso aqui que eu fiz aqui, ó? Falei, galera, toma cuidado, isso aqui é um padrão de reversão. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Depois que rompeu, olha lá, ó. É complicado, tá aparecendo a bandeira de baixo aqui, ó, tá? Uma flâmula de baixo, uma bandeira de baixa. Eu não compraria, não. Eu não compraria, não. Samu, o que você acredita que possa acontecer com o STT? Já respondi, meu cara. Já respondi, primão. Caraca, Coti. Deixa eu ver a Coti. Tem tempo que eu não vejo. Coti deve ter sido dizimada também. Caraca, 10 centavos, meu irmão. Meu Deus. Voltou tudo. Voltou aqui no topo anterior, no fundo, né? Voltou exatamente aqui. Olha, se perder essa região aqui, a Coach, a gente vai ver ela voltando aqui nos patamares de 3 centavos. De 3 a 5 centavos. Caraca, voltou tudo. Tudo que ela subiu, ela voltou. Tudo. Isso é uma altcoin. Sobe e cai tudo. Então, se você não sair na hora certa, olha aí o que acontece. É isso aí, ó. Tem que ter cuidado. Deixa eu ver se ela fez algum padrão aqui de queda aqui. Foi aqui, ó. Rompeu a LTA. É lona pra ela. Rompeu a LTA, é lona. Ela vem caindo, ó. Topo descendente, topo descendente. Vem caindo. Harmony One. Vamos ver a Harmony One. Harmony One. Harmony One. Cara, a Harmony One perdeu o fundo, tá? Eu não sei se ela consegue se recuperar daqui, não. Sinceramente, não sei. Ficar de olho aqui no se ela vai conseguir voltar acima dos 5 centavos e meio. Senão, ela pode cair mais, tá? Pode cair mais.
Snowbox foi de vala? Já foi também. Morreu também. Vai tudo cair lentamente agora. Lentamente. Complicado. Aí o pessoal vê essas velas verdes. Aí o que que eles fazem? Caraca, tá tudo subindo. Nossa, por que que eu não comprei? Aí compra. Amanhã tá tudo vermelho de novo. Toma cuidado, cara. Toma cuidado. Quem comprou a lista da Empíricos Sifufu. É, e passa comercial direto aí no YouTube. BSW está até na sua tela. Não, tá a Mobox aí. BSW caiu, tá cara de bandeira de baixa BSW aí. Cadê a galera que fala que XRL vai bater 20 dólares? Cadê a galera que falou que o Bitcoin nunca mais ia abaixo de 38 mil dólares? Cadê essa galera? Cadê a galera que me xingou quando eu falei, galera, se você tá com 10% de prejuízo, 15%, é legal você realizar. Não queira pagar para ver o mercado derreter 50% na sua cabeça. Me chamaram de maluco, me chamaram de doido, falava que eu não sabia o que eu tava falando. Bitcoin tava na LTA. Falei, galera, se perder aqui, ó, é legal vocês venderem. Não paga pra ver o mercado cripto, não. O mercado cripto é cruel. Aí, meu irmão, infelizmente muita gente ficou presa. Infelizmente, por falta de conhecimento. Amigo, o que está acontecendo no Siri Lança? Siri Lança tem a ver com a crise mundial. O pau tá quebrando lá, os ministros estão todos fugindo. Siri Lança? Siri Lança é o quê? Sri Lanka? É Sri Lanka, né? É Sri Lanka, tá aqui, ó. Sri Lanka ordena ofensiva policial para conter distúrbios. Sri Lanka proíbe saída do ex-ministro e seus aliados. Cidadãos de Sri Lanka fogem de Colombo durante crise no país. Vou botar notícias aqui. Protesto matam oito em Sri Lanka. Tá aqui, ó. Papa cobra respeito a direitos humanos no Sri Lanka. Caraca, toque de recolher entra em vigor em todo Sri Lanka. Cinco morrem em protesto. Olha aqui, ó. Isso aqui é o fim do mundo, meus caras. Isso aqui que eu falo para vocês, ó. É isso que eu falo para vocês, ó. É complicado, mano. Matique. Deixa eu ver. Caraca, Matic, cara. Tá abaixo do primeiro fundo aqui, ó, quando o Bitcoin bateu 30 mil. Tá abaixo, ó. Caraca, mano. Tá aqui no ponto de suporte, tá 50 centavos. Meus amigos, se perder 50 centavos, a gente pode ver ela voltar pra 30 centavos. 30 centavos. Caraca, é complicado, hein? É complicado. Claro que a gente pode ter repiques, é evidente. Mas sinceramente, eu acho que não. Cara, assim. Você tem que saber a hora de ganhar e a hora de perder. Tá ligado? Quando você acaba não assumindo prejuízo, acreditando que o mercado ele vai voltar fielmente no valor que você comprou, cara, você vai estar. Sendo um trader torcedor, mano. Claro, pode ser que aconteça um pullback. A gente tem a maior probabilidade agora de um pullback. Mas tem certas horas que a gente tem que aprender a perder. E o cenário não tá bonito, né, cara? Não tá bonito.
Moeda filicoin você recomenda para compra? Cara, não recomendo nada, não posso recomendar nada para compra. A polis indo pro saco. Não é Sri Lanka não, é Sri Lanka. Sri Lanka, sem esse I aí. Binance removeu Luna, não dá mais para encontrar os pares da moeda, já tem quase 3 trilhões de moedas geradas pelo ecossistema. É complicado, cara. O USDT despareando do dólar, é normal isso? Cara, normal não é. O USDT é para ser o dólar, né? É complicado. Normal não é não. Não é não. A gente vai ter que ir acompanhando. Vou ver se tem algumas informações aí de USDT. Deixa eu ver se é a Tron. Deixa eu ver como é que é a Tron tá. Tron tá, no, na, tá tudo verdinho, né? Bitcoin lateralizou, não tá ameaçando queda. Tá todo mundo, caramba, por que que eu vendi? Nossa senhora, eu sabia, olha lá, tá tudo verdinho. Por que que eu não entrei? Mas tá verdinho, mas já caiu 40%, né? Caraca, ela tá subindo 11%, 12%, mas ninguém lembra que a moeda já caiu 50%, tá subindo 10%, tá subindo 5%. Depois de cair 50%, 60%, subir 10%, é natural. Não se iluda com isso. Eu estou com medo de ficar com o USDT. Acho que vou pro USDC. Eu acho que a gente pode ter um colapso em USDT também, cara. Não sei, posso estar falando besteira aqui. Mas eu já ouvi muitos rumores sobre quebra de USDT. Então é mais seguro ficar no USDC, tá? Comprei 10 dólares de Luna, nunca tive tanta Luna. Cara, o mercado, a Luna faliu, cara. Luna faliu. Você já viu alguma moeda ir a zero igual a Luna e depois voltar a subir? Não, nunca vi. A histeria vai derrubar muita moeda, exatamente. Exatamente. Samuca, uma teoria que todo gap um dia será fechado. Temos nos 24 e 9K. Se cair até lá, são os mesmos 85% de queda de 2018. Ou seja, nunca duvide da capacidade do Bitcoin subir e também de cair. Exatamente. E essa guerra pode ser o gatilho do Bitcoin a 9 mil dólares. Se for a 9 mil dólares, pode ser que eu tenha um Bitcoin inteiro. Pode ser que eu compre um Bitcoin inteiro se cair lá. Vamos ver. Vou deixar. Deixa pra autorar aí, mano. Deixa pra autorar. Quero nem saber. Samuca Binance soltou uma notícia agora sobre o aumento do tamanho do TIC para Luna. O que vem a ser isso? Eu não vi. Eu tenho que ver ainda. Sinceramente, eu não vi, tá? Eu nem abri direito hoje a Binance. Depois eu dou uma olhada lá. Quem sabe amanhã eu falo sobre isso. A maioria das moedas vai pro saco. Agora que começa a lavagem no mercado. Eu vou fazer um vídeo para quem for membro do canal. Eu fiquei de fazer hoje, mas hoje eu fiquei muito corrido. Hoje eu nem tive tempo de ficar no computador, para vocês terem ideia. Mas quem é membro do canal, aqui tem muitos aqui que estão online. Eu vou ver se eu tomo uma água ali, se minha garganta estiver legal. Vou fazer o vídeo hoje ainda. Fazer um vídeo hoje ainda falando em qual momento do ciclo do mercado a gente tá. Isso está bem nítido para mim, né? E os pontos que eu acredito que a gente possa encontrar Bitcoin, tá? Para quem for membro do canal e para quem tiver lá na sala de sinais ou na sala do curso, beleza? Se eu não colocar hoje, eu amanhã de manhã, quando eu acordar, eu já faço, já solto para vocês. Para quem for membro, tá? Não é para todo mundo não. Tá? Lembrando, é um valor simbólico, R$ 7 para passar conteúdo para vocês. E eu vou limitar alguns conteúdos porque já falei aqui em lives, estão clonando os meus conteúdos. Então eu estudo, eu trago para vocês um monte de coisa, a gente pega de mão beijada e clona, é sacanagem, entendeu? Então, entre hoje e amanhã eu vou soltar para vocês em qual momento do ciclo do mercado a gente tá. Estamos vendo uma iminente guerra. Deus tenha piedade de nós. Exatamente. O anjo já vi, deixa eu ver a Solana aqui. Solana. Cadê tu, criatura? Tá pra cima aqui.
Solana, opa, deixa eu apagar isso aqui. Eu até fiz o desenho aqui, ó, das ondas de Elliott, 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, voltando tudo. Voltou tudo. Cara, muita gente falou, nunca mais veremos Solana a 50 dólares. Tá aqui, ó, tá em 45. Bateu 40? Deixa eu ver. Bateu 37 dólares. Aí, pra quem não acredita, né? Quem não acredita do poder do mercado de cair, eu sempre falei isso. Quer ver, ó? Não é porque eu quero ser melhor do que ninguém, não. Deixa eu mostrar. Tem muita gente nova aqui no canal. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Eu não falo de queda só agora, não. Eu falo de queda desde os 58 mil dólares. Eu me arrisco a dizer que eu fui o único canal que acertou a queda do Bitcoin. Todo mundo falava em alta. Todo mundo falava em alta. Olha só. Ó. Olha aqui os meus vídeos aqui, ó. Ó. Cuidado, Bitcoin pode despencar em breve. Olha a data aqui, ó. Olha a data aqui, ó. Quer ver, ó? 8 de abril. 8 de abril. Aqui, ó. Onde é que o Bitcoin tava? Aqui, ó. Nessa setinha amarela aqui, ó. O Bitcoin tava aqui, ó. Exatamente aqui, ó. 43, 44 mil dólares. Tá aí, ó. Desde dessa live aí, 30%. Vamos ver se teve uma. Não foi falta de aviso. Não foi falta de aviso, ó. O volume não indica fundo. Você pode ver que tem muita gente falando de volume hoje. Muita gente que não sabe interpretar o volume no mercado. Clímax de compra, clímax de venda. Muita gente não sabe. Muita gente vem, aprende aqui e quer replicar. Quer replicar, mas isso aqui tem muito estudo por trás, né? De você saber realmente os indicadores, saber ler os indicadores. Aliás, tem até a aula de volume que eu vou soltar lá no, para quem fez o curso. Para quem quer fazer o curso, eu vou soltar uma aula lá de volume também, tá? Ó, olha quanto tempo, olha aqui, ó, olha aqui, ó. Ó. Bitcoin pode ter a maior queda desde sua criação. Fui o primeiro canal a falar também. Então, toma cuidado, meus amigos. O cenário não tá positivo, entendeu? Ó. Já fizemos esse movimento em 2018. Cuidado. Vamos ver que dia que eu postei isso aqui, ó. Ó. 9 de março. 9 de março. Vamos ver aqui, quando é que tava aqui 9 de março? Aqui, ó. Tava aqui, ó, mais ou menos no mesmo valor, ó. Aqui, ó. Como que a gente tem tanta assertividade para onde que o preço vai? E tem gente que fala, ninguém sabe para onde o preço vai. Para mim é lorota. Para mim é lorota. Os ciclos se repetem. É, os fatores se repetem, o cenário macro que muda. Cenário macro que muda. Então, eu sempre tento passar aqui para vocês alguns estudos para vocês entenderem, né, como que vocês têm que analisar um mercado, tá? Ó, o principal ponto agora aqui é os 33 mil dólares, tá? 33 mil dólares. Eu vou deixar aqui. Deixa eu ver. Que o cenário não tá positivo, todo mundo sabe. Bom, eu falo que o cenário não tá positivo desde lá de trás. Então, se todo mundo tava sabendo, por que que todo mundo ficou comprado?
É muito fácil você vir agora aqui com Bitcoin a 30 mil dólares, 29, e falar que o cenário não tá ruim. Sendo que eu falo isso, ó, há muito tempo. Estou fazendo o curso, é top, recomendo. Tamo junto, Everton. Comprei 40 dólares, deu 61 mil lunas. Caraca. Deixa eu ver. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Polkadot. US$ 9, isso aí pode ser armadilha, tá? Pra deixar no topo. Polkadot a gente já viu, tá? Eu acho que pode ser um pullback aqui pra. Ela deve vir aqui nos 7 dólares, cara. Polkadot voltou tudo, meus amigos. Voltou tudo! Cara, não tem como eu entrar comprado aqui depois de uma queda dessa. Ela vai dar, fazer algum padrão aqui de reversão, sabe? Ou padrão de continuação. Não tem como entrar aí, mano. Caraca, olha a STR. A STR decolou, bateu 100%. Bateu 100, olha lá, foi nos 88. Caraca, bateu 100% a STR aqui. Quem pegou aqui, ó, 95%. Caraca, agora vai cair. Agora a baleada tá tudo realizando ali, ó. Samuki, em abril de 2021, quando o BTC estava em 59, eu pedi para você analisar o BTC 9K, todos riram menos. Pode analisar novamente, tenho isso, BTC 9K. Se o Bitcoin vai a 9 mil dólares, é isso que você está falando? BTC 9K, você está... Mestre, fiz mais de 2.500 dólares ontem em shorts na Luna Waves e GMT. Muito bom, mano. Muito bom, parabéns. Cryptoman, menos você riu. É porque, tipo assim, você tava no mesmo, no, na mesma vibe que eu, né, cara? Assim, pelo conceito do Bitcoin, eu já tava esperando ali algo em torno de 14, 10 mil dólares. Então o 9 não tava nada fora do previsto. Mas eu não falei isso aqui. Em lives, eu falei já em vídeo que talvez seria viável o Bitcoin voltar às 14, 10 mil, seria aceitável. Mas muita gente, eu falando em 20, o pessoal já tava me xingando. Imagina se eu falasse 10, 9, entendeu? Então, hoje, quando eu falei lá atrás, olha, o Bitcoin pode voltar em 24 mil dólares. Nego me xingou, falou que eu era maluco. Falou que nunca mais Bitcoin ia cair de 40. Depois de 38, de 37, hoje tá 20, bateu 25, né? Hoje o pessoal já acredita que pode ir nos 24. Aí o Bitcoin vai dar um repique, deixa essa galera aí toda na armadilha e cai mais. Não acho impossível pelo cenário todo que a gente tá todo que a gente tá vivendo do Bitcoin voltar abaixo da média de 200. Eu fielmente acho que a gente tem um cenário totalmente atípico, que a gente pode ter fundos nunca encontrados no Bitcoin. Fundos de crise, tá? Então, pô, eu acho que seria. Deixa eu dar uma olhada aqui no Bitcoin. Pera aqui. Deixa eu ver aqui. O gráfico mensal. Olha, seria totalmente normal do Bitcoin voltar em qualquer ponto desses, inclusive até aqui, ó. Que seria os 11 mil dólares, tá? Qualquer ponto aqui, ó, seria aceitável do Bitcoin voltar. É entre 20 e 10 mil dólares, tá? 20, 10, 20, 11 mil dólares. Qualquer lugar aqui seria natural do Bitcoin voltar, tá? Agora, olha essa pernada aqui, cara. Se a gente for colocar em escala logarítmica, cara, foi a maior pernada que o Bitcoin deu. A maior de todas. Deixa eu tirar aqui essas médias aqui, ó. Ó. Foi a maior de todos, olha aqui, ó. Aqui deu uma pernada baixinha, vem, faz o U, dá um pernadão, uma pernada média. Depois vem aqui, faz um U, dá um pernadão de novo. Só que agora a gente tem um cenário totalmente, cara. Sabe o que eu enxergo aqui?
Sabe o que eu consigo enxergar aqui? Eu enxergo isso aqui, ó. Por que que eu fiz o vídeo falando assim, ó? Bitcoin pode ter a maior correção da história desde sua criação. Porque isso aqui pode ser simplesmente isso aqui, ó. As 5 ondas de Elliott. E aqui a gente estaria tendo o A, o B. Poderia já ter sido essa aqui, né? O A, o B e o C aqui. Tá? Então eu não descartaria não, tá? Ou pode vir aqui com um pullbackzinho aqui para fazer um C aqui. Mas aqui a gente tem um fundo, então era melhor eu considerar isso aqui, ó. O A, o B e o C aqui. O C tem mais ou menos o mesmo tamanho da pernada do A. Então, pô, tranquilamente a gente poderia voltar aqui nos 18 mil dólares, cara. Tranquilamente. Tranquilamente. Se a gente for, para vocês terem uma ideia, se a gente for corrigir Fibonacci desde a criação do Bitcoin, desde aqui, né, do fundo aqui de 2013 até os 2015 ali, ó, deste fundo aqui, a gente bateu exatamente na região de Fibo, ó. Coincidentemente, foi na região de Fibo. Deu uma agulhadinha ali, ó. Então, muita gente deve ter acabado pegado aqui essa região baseada em Fibo. Agora, se perder aqui essa região, 26.500 dólares, a gente vai ver o Bitcoin voltando aqui a 15, ó. 15 mil dólares. 15 mil dólares, tá? Então, bom, a gente vai vendo aí dia após dia, né? Vamos vendo um dia de cada vez. Agora é hora de trades e não hold. Exatamente, Ramis Farah. Exatamente. Se o Bitcoin cair para 20, já era altcoins. Exatamente. 50k ainda esse ano, Cavaleiros do Apocalipse. Boa sorte aí pra ti, mano. Mete bronca. 11 vai sobreviver só os Bitcoins. Exatamente. O que você fala da ApeCoin? Não presta. No meu ver, não presta, tá? Pra mim, não presta. Eu acho que Bitcoin sempre será assim. Períodos que uns ficam ricos e pobres é matemática pura. Quanto mais gente entra num projeto, mais vão realizar lucros. O Bitcoin sempre vai voltar para qualquer valor. Exatamente. Ah, o Fernando falou que Luna volta para 1 dólar a 5, Bitcoin 10k. O mercado volta em 2024. 2024 é porque é o ano de halving. Então, no histórico do Bitcoin, sempre que tem o ano de halving, tem essa corrida meteórica, tá? Isso é histórico. Esse aí é aluno do Hecatombe. Dot fazendo bandeira de alta? Bandeira de alta depois de uma queda de 100%? Impossível, ô Salete. Impossível, cara. Tem que ver o cenário macro, pô. O cenário macro. Você tem que ver o contexto. Não tem como ter uma bandeira de alta depois de uma queda. Como? Que bandeira de alta aqui, ó? Tem queda. Se for bandeira, é bandeira de baixa aqui, ó. Não é bandeira de alta, é bandeira de baixa. Entendeu? Sabemos que você tem moedas para hold? Eu não tenho nenhuma moeda desde os 58 mil dólares. Que eu falei aqui uma live. Estou saindo de todas as minhas posições. 58 mil dólares. Vou esperar um pouquinho aí. Cara, eu tô meio com o pé atrás ainda. Com isso tudo que tá acontecendo. Eu vou esperar um pouco mais, cara. Vou esperar um pouco mais. Bitcoin bandeira de baixa no 4 horas. Ó, no 4 horas ele fez um candle de reversão aqui, ó. Candle de reversão. Deve ter uma galera que entrou aqui nos 27.800, tá?
Mas a gente tem uma LTB aqui. Beleza? Então eu teria que romper aqui, ó. Ele tá exatamente aqui na região do fundo anterior. Eu teria que romper os 30, tá? Qualquer coisa abaixo de 30 aí, ó. Não. Tá numa LTB ainda. Deixa eu ver. Explica os trecos do halving. Todo halving tem a queda das recompensas dos mineradores caído pela metade. Então, a gente tem uma corrida dos touros sempre que a gente tem o halving. Não instantaneamente aconteceu o halving e o mercado dispara. Não, não, não. Mas no ano, a gente tem a corrida dos touros aí. Só que será que a gente vai ter o mesmo cenário com tudo isso que está acontecendo? Eu tenho minhas dúvidas. Eu tenho minhas dúvidas, tá? Seriamente, tenho minhas dúvidas. Só o tempo vai dizer. Mestre é pica demais, análise assim ao vivo com esse tanto de acerto dando a cara para bater até hoje não vi. Tamo junto, mano. Obrigado, Uba. Sabe que o LSR do Bitcoin caiu para 1,5, isso não parece bom? É bom pro curto prazo, tá? Por curto prazo aqui, provavelmente baseado nesses volumes aqui que eu já venho falando para vocês há um tempo, pode ser um fundo temporário. A gente tem, ó, fundo ascendente aqui no RSI no 4 horas também. Então a gente tem uma divergência de fundo aqui, tá? Então pode ser sim que o Bitcoin se recupere um pouquinho aqui, mas provavelmente para cair mais. Certo? Meus amigos, é isso aí, tá? 2 horas de live, tô com a garganta aqui já gritando. A gente vai ficando por aqui. Beleza? Deixa eu ver aqui, Adenilson, Lucas Eusébio, Estélio Mero Zalcowicz, Renato Mantovani, Ivan Policeno, Salete Maria, Brasil pela Verdade, Marciano de Moraes, Fernando Pereira, Diego PG, Hold agora só de mana, Mumutão, vou botar 1 dólar na Luna, né? Vai que ela volta, né? 1 dólar. 1 dólar na Luna, vai que ela volta para 5, né? Aí dá pra ganhar uma graninha. Juan Haifiger, Antônio Borges, Príncipes Tomistarum, João Filho, Evaldo Silva, Marcelo, perdi 1.079 dólares na Luna, nunca mais esqueço essa data. Complicado, mano, complicado. Ivan Policeno, Olivan Benavides, Uba. Academia de Negócios, Samuca tem outro país da União Europeia entrando na roda da OTAN, já sabem que vem mais conflito por aí. É complicado, questão de tempo, questão de tempo. A gente pode ver o mesmo cenário, uma subida, um possível fundo e várias armadilhas depois, vrup, para baixo de novo. Isso pode acontecer, tá? Fernando Morientes, João Filho, Game On, Cele Gameplay, Dias Azul. Alta para os compradores ficarem presos, exatamente. Fernando Pereira. Amanhã todos no canal do Hecatombe. Grade Corvina se aposentou. Não tem mais onde ver o gráfico e o que tem seguidores na água. Exatamente. Bora, bora, Ramis Fará. Eli Antunes Júnior. Ed 99 Uber. Tamo junto, Eli. Tamo junto, Ed. MRG, Jailton Lopes, Fábio Motovlog. Fábio Bueno, motivar a calistenia. Tô há um ano no mundo cripto, quebrei muita cabeça, aprendi muito, acompanhei demais muitos influenciadores do mundo cripto. Ninguém acertou tanto quanto o Samuca. Tamo junto, meu irmão. Tamo junto. Tem muitos aqui no canal que são das antigas, que viram a gente falando das quedas e tal, não deram ouvido, ficaram presos, aí hoje reconhecem, né? O importante é reconhecer, né? Muitos falam merda. O importante é reconhecer, né? A gente nunca pode descartar nenhuma hipótese. Tanto que estamos entrando em evidências. Canais estão nos copiando, né? Se não tivesse nos copiando, é porque a gente estaria fazendo algo errado. Se estão nos copiando, é porque estamos no caminho certo. Ronildo Rodrigues, Diácono Luiz Perucci, Newton Neri. A Little Light, Rubinho Calatão, Gabriel Moura, Jussi Rodrigues, Eduardo Barbosa, Eros Kadafi,
Matheus, Lírio, Helena, CL Gameplay. Comprei Luna a 000180. Johnny Branson, camisa das criptos, sonho de consumo. Você é o cão dos gráficos. Tamo junto, irmão. Príncipe Tomistarum, Fernando Pereira, Matheus Lírio, Gustavo Paiva, Wellington Silva, Bruno Gomes. Tomei 14 mil de prejuízo com essa queda. Complicado, mano. Complicado. Fernando Pereira, Valdair Moraes. Às vezes é. Não tô falando pra você fazer, tá? Às vezes você tem que saber que você perdeu. Assumir o prejuízo. Porque quando você não assume, 14 vira 18, 18 vira 23, 23 vira 28, 28 vira 33. Quando você vai ver, você tá com 7 mil. Tá? Então toma cuidado aí com achar que vai segurar, que vai voltar. Toma cuidado. Valdair Moraes, Leo Choque, Gisele Di, Vicente Augusto, Cíntia Beatriz, Bitcoin sangra mais hoje? Hoje? Não sei, eu acho que não. Abaixo dos 28, acho que não, não sei. É, Matan Rodrigues, Jússi Rodrigues, Alirolight, Hugo Wermelinger, Thiago Campos, Missão ABBA, Brasil pela Verdade. As bolsas estão subindo nesse momento e o futuro americano no positivo. Por isso dessa subida aí. Deixa eu ver aqui. É, o S&P tá parado aqui, né? A gente tem que ver aí. Pode ser armadilhas, né? Vamos deixar a galera presa no topo. Ê, bora, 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 bora aí. Fica preso. Adenilson Dias Azul, João Vitor Bernardes. Nessa de BTC 35K, Bitica mais, perdi 50 dólares. Se você perdeu 50, tá bom. 50 dólares, tá bom. Deixa eu ver. Vamos fechar 600 likes aí, galera. Aê, 600 likes, muito bom. Samuca, repete aquele sonho. O meu prejuízo já virou 100K. Nossa, Jailton, que isso, mano. Samuca, seu sonho foi em relação à Luna. Não sei, acho que no mercado cripto geral, cara. Não sei. Estou abalado emocionalmente, fiz exatamente o que você falou. Tentei recuperar e foi pior. Perdi e com isso tiro meu aprendizado. Cadê o Jefinho? Lembra dele, Samuca? Lembro. Sumiu. Sumiu, não sei onde é que ele tá, não. Bruno Gomes. Tamo junto, irmão. Arcebonato, Samuca, será que vendo a live da Universidade do Bitcoin dá até pena do pessoal que ficou preso no topo, mercado derretendo e a galera perdendo 80% do patrimônio? Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Obrigado. É o que eu já falei aqui. Essa frase que vocês escutam aí, Bitcoin só se compra, não se vende, não se aplica. Ó, tem 100 pessoas saíram da live, mas deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. Vocês que ficaram. Muita gente fala o seguinte: ah, é hold, é hold, é hold, só se compra, não se vende, só se compra, não se vende. Eu fiz uma live aqui e eu falei exatamente isso daqui que eu vou falar aqui para vocês. Você é muito fácil você falar que é hold quando o preço está subindo. Quando o preço cai 10, 15, 20, 30%, você não aguenta. Você fica maluco, você fica desesperado. Então não vem com essa pra mim de que é hold. Não é assim. O mercado não é assim. Se você ficar pensando que só é hold, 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 você vai, ó, se furnicar, vai ficar preso 2, 3, 4 anos no mercado. Não pensa igual essa galera. Sai da caixa. Para de seguir. Cara, tem muita gente que tem muita influência, mas eu discordo de muitas coisas. Tem muita gente que critica o trader. Ah, o trader, ah, o trader, ah, o trader, o trader isso, trader aquilo. É analista de videogame. O tanto que eu ouvi, ah, é o Ota, né? São os Otas. Não vá pra tribo dos Otas. Não vá como é que posso dizer? Trader furreco, trader não é nada, etc e tal. E tomou na cabeça. Tanto que tem de gente presa nos 50, nos 58, nos 50, nos 40, nos 38, nos 37. E a gente segue quem tá aqui no canal desde as antigas. Cara, não tá preso. Só tá preso se foi contra, né? Falou, não, você é doido e tal. E ficou preso, né? Agora. É, só se compra, não se vende? Cara, não é bem assim que funciona. Não é bem assim.
Se você ficar com essa mentalidade só se compra, não se vende, quando o mercado cai, e eu fiz um vídeo sobre isso, falando que o mercado ele é cruel, falando que é para você ter cuidado em entrar em altcoins com o cenário caindo. Eu fiz um vídeo, comprar altcoins em tendência de baixa é loucura. E aí, você, ah, eu sou hold, você é hold enquanto não cai o preço. Quando o preço cai 5%, 10%, 15%, você já fica maluco. Então não vem falar, ah, é hold, é hold, é hold, se você não sabe qual o dia de amanhã. Se você viu o gráfico caindo 5%, você fica maluco, você fica desesperado. Não fala que você é hold se você não vai aguentar segurar o preço, o ativo derreter 70%, 80% na sua cabeça. Não fala que você é hold, porque ninguém aguenta ver, ninguém foi preparado para isso, para ver o gráfico derreter 50% na cabeça, 70%. Tem altcoin que já caiu 90%. E dependendo do valor que você comprou, é 90% de novo. Tá entendendo? Então, não é bem assim. Não é só se compra, não se vende. Eu aposto que essas pessoas que falam isso, ah, o Bitcoin só se compra, se bobear, nem comprado estão. Nem comprado tá. Então para com isso. Uma coisa é falar aqui para vocês, pô, só se compra, não se vende. Mas o cara realmente comprar e tipo assim, olha aqui, eu tô comprado, ó. Aqui, ó. Agora, só se compra, não se vende? E a própria pessoa tá vendida? Aonde? Não, não é assim que funciona não, pô. É muito além disso. Vai muito além disso. Tá? E outra coisa, que eu vou falar aqui para vocês. Cuidado com o que vocês escutam quando vocês veem muito pessoas divulgando um projeto, tipo assim, vou dar o um exemplo da Shiba. Shiba, nesse valor que Shiba tá hoje, foi praticamente o valor que eu falei de Shiba lá atrás, quando a gente estava falando nas lives e tal, que seria um bom projeto para comprar naquela época. Aí a Shiba bateu 11x. Quando a Shiba bateu 11x de valorização, eu vi muito youtuber falando Shiba vai ser a que mais vai valorizar. E desde que ela bateu os 11x, nunca mais ela voltou no topo anterior. Aí sabe por que que eu tô falando isso agora? Porque tem muito youtuber que recebe receita para estar tá divulgando, para a pessoa comprar ou para a pessoa vender. Tá? Então, a gente tem que ter essa mentalidade de saber separar. Saber separar realmente o que está acontecendo, realmente, se você vai se expor ou não, e evitar de ficar preso. Tem muita gente presa em Shiba lá no topo, tá? Então tem que ter cuidado, tem que ter muito cuidado com isso, certo? Muita gente recebe dinheiro para falar merda. É realidade. Recebe na desgraça do povo. Então, toma cuidado com o que vocês escutam, analise direito se vale a pena você se posicionar ou não. Não sai entrando porque um influenciador com 100 mil seguidores falou que ah, vai ser um projeto do ano. Cara, cuidado com isso. Cuidado com isso, tá? Muito cuidado. Não comprem BTC 30K, armadilha de Satanás. Ai, ai. Já lemos, Brasil pela Verdade. Já lemos, já lemos, já lemos, já lemos. Deixa eu ver. Fala enquanto vocês perderam essa queda. Quanto vocês perderam nessa queda? Quem quer? Alguém quer compartilhar aí? Quanto vocês perderam nessa queda? Comenta aí que eu vou ler aqui o comentário de vocês. Quem acreditou em sonhos vendidos por aí, que é alta infinita, perdeu mais de 10 mil aí? Fala aí. Fala, comenta aí. Eu vou ler aqui o comentário de vocês. Vai lá. Perdi. Fala aí. Perdi e perdi por causa disso. Fala aí. Fala aí que eu vou ler. É uma insanidade desembarcar do mundo cripto agora. Cauê Marcel, 300 dólares. James, 210 dólares. Valor pequeno para vocês. Tá tranquilo. Ramon Roney, 20K. Caramba. Juan Raifaga, só mercado futuro. Eduardo Gonçalves, 7 mil reais.
JC, devolvi 40k na Shiba e 20 na Avalanche. Nossa, 60 mil, velho. Anderson, 15 mil reais. Everton Souza, não quis nem falar. Perdeu muito. Ribeiro Cripto, 100 mil. Patrícia Negreiro, 5 mil. Ron Haifag, dupliquei minha banca. Calma, vamos falar das perdas. Riquezzi, 7.500 reais. Mas não vou vender. Ronildo Rodrigues, 4 mil reais. Adenilson, 5 mil. Marcos Marcial, 250 reais. Nossa, 250 reais. Cara, tu tá tranquilo. Tá tranquilaço pra tu, mano. Adenilson, 5 mil. Olivan Bernardes, 8 mil. Eu tô preso em CHZ, 1,50, perdendo 700 mil. Nossa, 700 mil, Eduardo. Que isso, velho. Já outro Lopes, por quê? Por que 700 mil na CHZ? Compartilha aí com a gente. Gelton Lopes, 100 mil. Rodrigo Silva, se eu falar eu choro. Nossa, velho, foi tanto assim, velho. James Sunderland, 210 dólares, tranquilo. Eduardo Barbosa, perdi 2K, pois vendi tudo em 40 mil. Putz. Sou infinito. Ah, sim, você perdeu menos porque você vendeu, né? Sou infinito, 8 mil reais de loss até agora. Tá aceitável, dá para recuperar isso aí fácil. Raimaxon Carvalho, 150 dólares, tranquilo, valor pequeno. Diego, 1.200 dólares. Felipe, quase 3 mil dólares. Felipe L, 90 mil reais, caramba. Pablo Ribeiro, 400 dólares. Na real, eu coloquei a ganância na frente do conhecimento. Cauê Marcel, isso aí que é fogo, cara. Ganhei 8 vezes do meu patrimônio. Mas aí tu pegou na baixa, ainda bem. Eu não perdi porque não vendi, mas tô no prejuízo ferrenho. Caraca, bora, bora. Ah, o Ethereum, né? O Ethereum, né? Vamos ver se dá o um repique aí pra tu sair fora. Mas isso aí tá com cara de armadilha, hein? Tô 20% negativo no Bitcoin. Perdi 500 dólares, mas ainda posicionado. R$ 120 na Luna. Lutável e tranquilo. R$ 120, tranquilaço. Não é nada isso aí, não é nada. 50 doletinhas só. Sou o cagão e fiquei de fora. Bom. Nesse mês tive 240% de lucro, Thiago Rabelo. Tá bom. Tinha uns amanhã dizendo que Shiba tava barato e já foi 50%. Exatamente. Aderlando, 500 doletas. Comprei a queda toda, estou prejuízo de 5%. Queda pequena. É pequena ainda. Isso aí é uma porcentagem pequena, dá pra recuperar fácil. Matheus Lírio, 30 mil. Eu perdi 14 mil. Pedro Lobato, 150. 90k Lulas. 90 mil Lulas. Caraca. Felipe L. Eduardo Vasconcelos, 5 mil. Game On, ganhei graças a você. Gilda Eiderchade, perdi 500 mil. Caraca. É coisa pra caraca, mano. Mas calma aí. Deixa eu entender vocês. Quem perdeu aí mais de 20 mil, o que que vocês fizeram? Vocês entraram ao in? Vocês entraram em altcoins? Como é que vocês gerenciaram o patrimônio de vocês? Vocês simplesmente chegaram e compraram e deixaram lá? O que que vocês fizeram? Perdi 240 dólares. Perdi nada, não rolo nada, compro e vendo no mesmo dia. Bom. Diego, perdi 20 mil. Alessandro Dutra, 295 dólares. Patrícia Negueiro, 5 mil dólares. Eu só perdi de ganhar mais. Menos mal, Léo. Perdi 250, depois caiu 60%, comprei por 30 dólares. Não perdi nada. Eu fui no papo do Augusto, me ferrei. Comprado no 48, desvalorizado em 100 mil. Caraca! Bom, aí vamos pra matemática aqui. Deixa eu ver aqui. 48 para 30. 5, 10, tá quase 20%, né? Deixa eu ver aqui. 48 para 30, 40%. Nossa senhora, então tu entrou com 200 e 200 e quase 250 mil, né? Quase 250 mil, perdeu 40%. Caraca, mano. 50 dólares, acreditei na história que eu disse que nunca mais desceria 35 mil. Caraca, mas 50 dólares tá tranquilo, né? Samuca, me anima, fala que Bitcoin é pra 10 mil. Bitcoin é pra 10 mil.
Eu perdi, mas foi por causa de alavancagem. Cara, alavancagem é foda. Fuja disso. Vocês que estão na live aqui, se vocês são novos no mercado de cripto, não caia na besteira de entrar no mercado futuros. Vai por mim, não entre. Se você não é trader, se você não sabe operar, não entra no futuros. Vai por mim. Vai por mim. 11 mil dólares, Juicy. Matan, prefiro não comentar. Essa semana 20 dólares, mas minha perca maior foi ano passado, 2 mil. Perdi só 40k. Caraca. Acho que eu tô nos 500 dólares. Bora, bora. Tá tranquilo então. 500 dólares é pouco. Marcos Marcial, 250. Adilson, 3.200. Nossa, cara. É assim, né? É proporcional ao quanto você investiu, né? Às vezes a pessoa perdeu 5 mil, mas era tudo que ela tinha. E às vezes o cara que perdeu 100 mil era uma parte do patrimônio dele, né? Então é tudo proporcional. Aí o cara que perdeu 5 mil fica pensando: caraca, o cara perdeu 100 mil, perdi 5. E acaba, não que eu esteja comparando, porque são duas proporções diferentes. Uma parte do cara é 100 mil e a outra pessoa é 5 mil, mas é tudo que ela tem. Então são dois contextos totalmente diferentes. Mas a pessoa pode se sentir um pouco mais aliviada de ouvir que outras pessoas perderam bem mais do que ela. Claro que não é bom para ninguém, né? Perder é horrível. É complicado, cara. Esse mercado é complicado demais. Por isso que você não tem que acreditar que só se compra e não se vende. Você tem que saber a hora certa de entrar, você tem que saber a hora certa de operar. Senão você toma na cabeça. Infelizmente. Agora, é o que eu falei, eu falo aqui pra vocês. Gente, nesse cenário que tá, eu no lugar de vocês, quem tá aí, quem tá comprado ainda tá no prejuízo, eu esperaria um repique ali na casa de 33, talvez 35. Se der essa oportunidade, eu pensaria em sair, quem tá comprado. Tá sendo bem franco com vocês, tá? Mas uma coisa eu aprendi nesse mercado: não paga pra ver acreditando que o preço vai voltar no seu valor. Por quê? Porque hoje você está com prejuízo de 10%, amanhã esses 10% vira 30%. Depois de amanhã, esses 30% vira 40%. Depois, 43%. Depois, 50%. Depois, 70%. Então, não paga para ver. Tá? Não paga para ver. Ainda mais se for em altcoin. Não paga para ver. Tá? Perdi apenas DeFi no jogo, deve ficar uns 5 mil dólares, mas ganhei muito mais que isso formando em NFTs, mas continuo ganhando em liquid polos ainda. Tá gerando uns 60 dólares por dia. Menos mal. 15% realizado das menores e 40% BTC e Ethereum. Vai para longo prazo, não realizei prejuízo nelas. 2 mil dólares, Matan. Gustavo, 10 mil. Perdi 500, pelo visto tô bem. Ganhei 100 mil na Luna, shortando. 0% negativo, 95% dolarizado e fiz compra de 5% da carteira de BTC agora em 26.500. Pegou num preço bom. Diego, 1.200 dólares. Só ganhei shortando acompanhando Samuca. Show de bola, mano. Tá no lucro, 4 bi de liquidação. 700 mil me jogava debaixo da ponte. 700 mil é coisa pra caraca, mano. Tô preso nos 30 do BTC, 170 de prejuízo. É pouco. R$ 100 que eu acabei de comprar em Luna só pra trollar. Vai perder os 100, hein? Eu fiz 123% na Anint e uns 100% em CHZ. Deu uns 3 mil dólares. Muito bom, mano. Graças ao Samu. Graças a você que apertou o botão. Deixa eu ver. Comprei 500 de lunas, fiz 400 de lucro, tirei meus 500 e operei com os 400. No final, tomei no botão e perdi os 400. Tô com 27 mil de luna pra contar a história. Pulei da luna quando ouvi os rumores e saí fora. Samuco, uma dúvida, vale a pena ver o par da altcoin BTC? Agora não, cara. Agora não. Isso aqui pode ser apenas armadilha, tá? Tudo verdinho, nossa, 17, 28, 10%, 7. Amanhã tá tudo vermelho de novo. Perder é horrível, mas internalizar pode ser ainda pior, exatamente.
Deixa eu ver. O que eu perdi, tem pessoal falando que eu perdi. O que eu perdi foi. Foi os futuros ali, uns contratinhos que eu tava arriscando. Testando umas estratégias ali pra ver se funcionava, mas eu nunca passei aqui. Alavancado acima de 10x, que era extremamente arriscado, tá? Agora as operações mais seguras. Não, acho que eu tomei um stop. Eu não tava em hold, não tava em hold. Devo ter tomado um stop. E é isso. Eu nunca opero sem stop. Eu nunca opero sem stop. Tomar stop faz parte da vida de um trader. Você não vai ganhar todas. Ninguém, quem fala que só ganha é mentiroso. Não vai. Você vai tomar um stop. Você vai tomar um stop. Isso é regra do trader, cara. Você vai tomar um stop. E nesse stop você vai perder uma porcentagem. É evidente. Mas os seus ganhos têm que ser maior. Então, eu posso afirmar aqui com vocês, cara. Você está com prejuízo de 30, 40%? Cara, não se desespera. Não é o fim do mundo. A não ser que você esteja precisando desse dinheiro para outras coisas. Não é o fim do mundo, tá? Não é o fim do mundo. Só tem que ter calma. Tem que ter calma. Não sai comprando de qualquer jeito. Tem que ter calma. Tem que ter calma. O cenário está em tendência de baixa. Você não vai sair se expondo agora. Deixa o cenário melhorar. Depois você aloca esse dinheiro de novo. Perdi tudo, até meus pais. Poxa, aí é complicado, cara. Esse canal fala na carne a verdade. Quem gosta de ouvir só coisas boas do mercado, tem muito youtuber por aí. Exatamente. Exatamente. É porque, cara, tem muita gente que ganha. Isso que eu já falei. Cara, eu tenho um outro canal que eu não tô gravando um vídeo nele. Que é um canal de INSS. Então, eu fiz algumas parcerias com alguns bancos para gravar vídeos. Então, o banco me dava uma grana e eu gravava vídeos para falar do produto daquele banco. Só que isso se aplica a todos os canais do YouTube. Por exemplo, canal de maquiagem vai ter produtos de maquiagem que vão entrar em contato com aquele canal, vai entrar num acordo ali os dois. O youtuber vai receber uma grana e vai falar do produto. Além de talvez ganhar até comissão em cima daquele produto, tá? É do mesmo jeito. Vocês já viram aí todos os canais falando da Bybit, que vai dar R$ 200, 40 dólares para todo mundo colocar dinheiro lá? Cara, não existe almoço grátis. Não existe almoço grátis, você pode ter certeza disso. Não divulgo nada aqui, né? Tem alguns links para você abrir conta aqui, mas eu não divulgo aqui, ó, abre a conta aqui no meu link. Não, o link tá aqui, quer abrir, abre quem quer. Mas existe isso. Existe isso no mundo do YouTube. Então, imagine esse mundo de cripto que a gente está falando de bilhões, de milhões de reais, de dólares. Né? Tem muito youtuber aqui que divulga um projeto falando que vai ser o melhor, que vai subir, que vai para a lua, e logo em seguida o mercado desaba. Vocês não acham muita coincidência após um youtuber falar bem de um projeto, ele só cair depois? Vocês não acham estranho isso? Seja sincero, seja franco. Luna se romper topo histórico vai para 150, 200 dólares. Luna morreu. Deixa eu ver outra aqui. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Quer ver? Solana, veremos Solana 500 dólares esse ciclo. Solana desabou para 50 dólares. Enrond vai bater os 1.000 dólares. Enrond está 80 dólares.
Avalanche, não vejo Avalanche abaixo de 200 dólares, está 30. Cardano vai bater 5 dólares, está 50 centavos. Gala, Sand, Mana vão explodir. Não podemos ignorar as game coins. Desabaram. Vocês não acham muito estranho? Não é muito estranho isso, não? Logo após sair um vídeo. Shiba Inu vai ser a moeda que mais pode valorizar nesse ciclo do Bitcoin. E ela só caiu depois disso. Vocês não acham estranho isso, não? Seja sincero. Nunca pararam para pensar nisso, não? Pensa, ó. Pensa. Pensa, analisa. Analisa. Tem youtuber dizendo que 50 mil inscritos e com os patrocinadores estão tirando 100 mil por mês. Não duvido. Não duvido. As baleias vêm, enchem o rabo de moeda, paga ali os 20, 30 mil pro youtuber. Fala, ó, divulga aí, fala que a moeda vai subir, vai crescer e toma aí essa merreca aí, ó, pra tu aí, ó. Toma aí essa grana aí, 20, 30, 50 mil aí, ó. O cara vai lá, fala que vai subir, as pessoas compram e a baleia vai só, ó, vendendo, ó. Vendendo, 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 venderam, vendendo, vendendo. Então, esse lance da Bybit, eu também não, eu não faço nem questão de divulgar aqui e eu acho totalmente inexplicável a corretora te dar R$ 200 para você fazer uma conta lá e colocar 500. Aí eu fui ler, né? Eu tive curiosidade, eu fui lá no site da Bybit e fui ler. Esses R$ 200 que eles dão, eles não falam que você pode sacar, tá? Eles falam que esses R$ 200 você vai poder usar somente no mercado futuros. Somente no mercado futuros. Esses R$ 200 da Bybit e que eles vão ser creditados até um mês depois do seu cadastro lá. Então, uma coisa é fato. Não existe almoço grátis. Tá? Não existe isso de você cadastrar e você ganhar dinheiro, cara. Não existe. Pode ver que meu canal, eu não faço a mínima questão de botar patrocinador aqui. Não faço a mínima questão. Recebo vários e-mails e tal, mas eu leio e nem respondo. Nem respondo. Porque eu sei da máfia, o que eu já recebi de gente me chamando no privado e falando assim, poxa, divulga a nossa cripto. A gente pode fazer uma parceria, você divulga a nossa cripto. Para que eu vou vir aqui e começar a falar de projeto para vocês, ganhando dinheiro para isso e vendo as pessoas se ferrarem? Como eu vejo muitos por aí. Não consigo, cara. Eu não consigo fazer isso. Eu não consigo. Mas entra, ó, eu vou falar uma coisa para vocês, ó. Entra no canal dos YouTubers e faz um filtro. Veja a data da postagem do vídeo da moeda que a pessoa falou, tá? Não vou citar o nome de pessoa. E você vê aonde que o preço tava na data que ele falou e vê se o preço subiu acima logo após ele comentar. Não subiu, cara. Subiu. Mas aí vocês escutam, né? É o melhor projeto da história. O melhor projeto vai engolir o mercado. É a maior tecnologia que existe. Vai deixar muitos milionários. E isso acaba o seu ego, né? Caraca, milionário, vou entrar all in. E acaba tomando na cabeça. Então, eu tô falando uma realidade para vocês, cara. Uma realidade. Esses youtubers aí, eles gostam de falar mal de canal pequeno, mas ó, eles ganham com patrocinador. Eles ganham para falar de projetos, tá? De projetos. Você pode ver que muitos aí com 200, 300 mil aí de inscritos deixou um monte de gente presa. Um monte de gente presa. Só que, cara,
Eles estão ganhando para isso. Vocês estão perdendo, assistindo o cara e perdendo. Na hora que vocês forem falar alguma coisa, pô, tô perdendo. O cara vai falar, poxa, é um mercado de renda variável. Vai dar uma desculpa de sempre. É um mercado de renda variável, você sabe. Você não pode entrar win, etc e tal. Aquelas desculpinhas todas e vai tirar o dele da reta. É isso que vai acontecer. O cara não é trader. O cara é um gravador de vídeo, um cinegrafista. O cara não é trader. E esses caras que têm. Como é que eu posso dizer? Que tem o. Tem uma palavra. Que consegue atrair as pessoas, né? Tem o poder de persuasão e consegue fazer com que as pessoas assistam ele cada vez mais. Vende curso, porque o cara vende curso. Nitidamente, o cara não é trader. O cara vive de vendendo curso. Certo? E a pessoa que é trader realmente não tem o valor reconhecido. Quem é trader não tem o valor reconhecido. Tem alguns aqui no YouTube, tá? Tem alguns aqui no YouTube. Mas, cara, eu acho que eu conheço dois. Dois traders realmente. Dois. O restante. Complicado, cara. Complicado, mano. Há alguns anos a corretora Crypto MKT estava dando 150 XLM para quem se cadastrar e validar os documentos, que é a mesma coisa que a Bybit está fazendo. O requisito é você fazer o KYC, KYC lá. Eu li. Na época a XLM era R$ 1. Eu sempre pensei, por que dar moeda assim de graça? Exatamente, não existe, cara. Bitnada é um coitado, tá comprado desde 69. Complicado. Tem youtuber fazendo ironia de fazer dinheiro fácil com aquele like, propaganda de produtos e moedas, falando explicitamente que estão fazendo dinheiro fácil com a galera. Cara, não sabe de nada, mano. Lembre-se que na queda do ano passado, só o Samuca e o Renato que falaram que o Bitcoin não iria nem nos 25. Todos falando em 20. Todos. Liga Crypto, BO Williams, Augusto. Exatamente. Lá na primeira grande queda. Eu falei que não iria perder o suporte em 30. E realmente não perdeu. Se a Ali Gameplay estiver na live, sabe disso. A primeira queda nos 30 mil dólares. Um trader, ele antecipa o que vai acontecer no mercado. Que foi o que eu sempre fiz aqui. Na primeira queda e lá quando estava na alta. Quando todo mundo falava em 100 mil dólares. Um trader consegue ver e identificar o mercado. Aí eu fiz até uma live. Se o Bitcoin bater 60 mil dólares, eu shorto. Só que ele não bateu. Era para me ter shortado nos 58 mesmo. Bateu 58.500. Aquele short que ia dar ia ser lindo. Mas não foi lá. Então a gente tem esse poder de antecipar, de ver o que está acontecendo. Por isso que eu. Olha, eu nem ia falar do meu curso aqui. Mas por isso que eu fiz o curso. Tem. Cara, tem youtuber com 200 mil inscritos que não sabe ver indicador, meu irmão. Não sabe ler indicador. Que loucura! O cara fala que tá no mercado desde 2017 e não sabe ver indicador. Fala que é o melhor curso do Brasil. É o famoso curso do Jack compra topo. Jack compra topo, mano. Vende fundo. Compra topo e vende fundo. Cara, complicado. Vocês têm que dar valor para trader, cara. Quem é trader? Aqui no YouTube tem dois. Eu não vou dar o nome aqui deles, porque eu não sou amigo deles. Mas tem dois aqui. Dois. Eu vejo todo mundo para ver o que que eles estão falando, né? Saber, ver. Aliás, vi muito vídeo copiando o que eu já falei para vocês. Eu vejo para ver, né? Se o nosso canal tá chegando em outros lugares, copiando os nossos conteúdos. E quer dar uma de trader, cara? Não é. Não é. Comecem a acompanhar aqui o canal aqui, que vocês vão ver o tanto de conteúdo copiado que tem por aí. O tanto de conteúdo copiado. Dois influencers bons que são traders, eu venho já sabendo. Ai, ai.
Coreano, melhor trader. É só fazer o contrário, pô. O coreano, se ele comprar, você vende. Se ele vender, você compra. Só isso, pô. Na madruga, vindo gol na Binance, 25 e 200. Comprei o curso nesta semana com desconto de 70%. Vou iniciar. Top, mano. Tamo junto. Deixa eu ver. Você e o Pablo são os melhores. Tamo junto, irmão. Obrigado. Padrinho, é isso aí, Samu, que eu acompanho uns traders gringos e eles dizem justamente isso. O passado ele não olha, o passado já passou, ele diz. E na estratégia dele, ele sempre consegue acertar os próximos movimentos. Cara, é complicado. O passado serve como base para você ver o que aconteceu. Sempre tem que considerar o passado. Ah, Samu, que você conhece o Anderson? Não. Assim de nome não. Deixa eu ver. Consegui desfazer com 5 dólares a menos de prejuízo. Muito bom. Vi o comentário do Jack hoje. Tu é trader? Sim. Um dos dois, certeza que é o Hecatombe. Não. Dois bons traders são o Paulo Granier e o Vela, na minha opinião. Sou novo no mercado, quero muito aprender a fazer trades. Compensa começar com sala de sinais? Olha, para esse momento que a gente está passando agora no mercado, você tem como ganhar dinheiro com um trader, com trade, só que você tem que saber a hora de você entrar no trade. Você não pode entrar errado. A sala de sinais pode te auxiliar. Tem uns 2 dias ou 3 que eu não mandei sinal lá. A única coisa que eu falei foi para a galera se posicionar aqui quando começou a perder os 28 mil dólares. Eu falei pra galera, foi a última mensagem que eu mandei pra eles lá. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Foi a última mensagem aqui, ó. Quer ver, ó? Aqui, ó. Quando o Bitcoin deu essa lapada aqui pra baixo, aqui, ó. Abaixo dos 30. Aí eu falei aqui pro pessoal, ó. Não vou colocar entrada. Peguem moedas boas e se exponham um pouco. Tem muitas, menos a Luna. Conservadores que não querem correr risco, esperem o reteste nos 30 ou abaixo do 30, que aqui não deixou subliminar. Comprem um pouco agora. Caiu muito. Falando do repique aqui já. Então, o que que eu quis mostrar aqui para eles? Qualquer entrada de 30 mil abaixo de 30 mil era válida. Porque o preço tende a ficar nessa região aqui e fazer um pullback. Quem conseguiu pegar essa agulhada aqui, como teve muitos que me chamaram no privado e falou: "Poxa, eu consegui pegar lá nos 25, nos 25 e 800, 25 e 900". Não pegou essa agulhada toda aqui, mas pegou aqui quase nos 26. Cara, tá bem. Aqui provavelmente a gente pode ter um fundo ascendente aqui, ó, e o preço vinha aqui acima de 30. Só que olha o que está acontecendo com as altcoins. Quem pegou esse derretimento das altcoins, cara, conseguiu lucrar. Por que que eu falei pro pessoal ir comprando aqui, né? Vai comprando um pouquinho, caiu mais, compra um pouquinho. Eu não falei compra tudo, não. Compra um pouquinho. Caiu mais, compra mais um pouquinho. Caiu mais, compra mais um pouquinho. Aqui era a região de você ir fazendo preço médio, 30, 29, 28, 27, 26, 25. E aí você pegava essa alta aqui, ó. Tá entendendo? Ah, caiu lá abaixo dos 26. Você conseguia fazer uma entrada um pouco melhor e ao valor. Voltou aqui para o lugar de 30. Ou seja, se a pessoa comprou só Bitcoin de 30 a 26, vamos supor que o preço médio dela esteja 27, 28 mil aqui, ó. Deu para fazer aqui uma porcentagemzinha, 8%, 9%. Se a pessoa sabe fazer preço médio. Então você tem que ir comprando. Ah, comprou um pouquinho. Beleza, deixa cair. Caiu, você compra mais um pouquinho. Caiu, você compra mais um pouquinho. Aí você viu que caiu muito, você compra um pouco mais. Então você tem que saber essa esquemática de preço médio. Aí, tá dando lucro, ó. Por quê? Porque todo mundo no YouTube tava falando em queda. Queda, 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 queda. E é ali que eu fico interessado em começar a me expor. E o mercado já caiu muito, entendeu? O mercado já caiu muito. Então pode ser, olha só essas velas de volume aqui, ó.
grandes, tá? Bem grandes aqui. Então aqui a gente teve um fundo, ó. A gente teve um fundo aqui, ó. Então tem várias maneiras de identificar um fundo, cara. Aquele do curso de Jack comprou, tu perdeu 10 Ethereum hoje. Nossa. Você já operava quando gravava pro seu outro canal? Sim, eu comecei. Eu gravava lá e cá, lá e cá, lá e cá. E depois eu fiquei só aqui. O de lá eu não gravo mais. Tenho certeza que Samu copiou o Jeff Crypto. Que é isso, mano? Que é isso? O único canal que acertou a queda foi a gente, pô. Pô. Ai, meus amigos, minha garganta tá aqui ardendo já. Eu vou encerrar a live aqui. Valeu? Mas é isso aí. Muita calma nessa hora, tá? A hora de entrar é lá no fundo, lá abaixo dos 28. Beleza? É isso aí, meus amigos. Amanhã a gente volta, tá? O vídeo dos membros eu vou soltar pela manhã. Já é meia-noite, pela manhã eu solto. Valeu, meus amigos. Valeu, chegou a encomenda aqui. Valeu.